Tica da cast, ei, põe. Tica da tica tica tá. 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 Uepa. Uepa. Tudo certo, Ludmilo? Tudo beleza, Anito. Tudo beleza, então tá bom. E aí, Bruno Marquezino? Que escurinho gostosinho, né? Gostoso, né? É bom começar no escurinho, né? Tá gostando do linguiça aqui? Vem não, caga grosso. Vem não. Vem cagar sangue, vem bagar. Puto inferno. Esse cara é muito bom, cara. Isso é muito infernal, cara. Não é sério, Bola, eu não, tô... Você pega e você não para de falar. Não para, é meu. É um puta negócio, um absurdo. É, cara. Né? Toninho Noro... é foda, bicho. Né, alemanho? Porra, que pariu, bicho. Jaqueline. Meu Deus do céu. Onde vamos parar, meu irmão? Que é isso? Que febre, velho. Hein? Que porra é? Onde eu vou, bicho? Que febre, cara. Onde eu vou? Lá na TV, não. O cara, ó, oh, e aí, Precheco? Beleza? Puta que pariu. Esse cara... Você tá de brincadeira. O bagulho, boa tarde. Tudo bem? Dois puta debilóides. Meu Deus do céu, velho. Começando mais um episódio do Ticaracati Cast. Estamos ao vivo pra você. É nóis. Né? 2:04. Né, Boleta? 2:04, exatamente. Esse é o Apple. 2:05 agora. 2:05. Samsung. Samsung. Philips. Ó, começando mais um episódio do Ticaracati Cast. Tô aqui com o Boleta, já peço que você se inscreva no canal, dê like, compartilhe, tá certo? Exatamente. Né, Bola? Por favor, pra que você, pra que você, seu toca de linguiça, ajude nós. Fique de boa na lagoa. Tranquilo, não aconteça nada na sua vida. Então eu peço para que você compartilhe, dê like, porque caso você resolva dar o dislike, o que, que pode acontecer com os pré-checos do outro lado, Bola? Ah, hein? Vocês vão, vai pro saco, tá ligado, né? Não é nem sempre você que vai pro saco. Você pode ficar de boa, mas alguém da tua família vai. Entendeu? Teu pai, teu avô, tá com a motinha andando de moto e tal, sabe que tem uns morféticos com... Aquelas linhas com cerol. E lá vem o vozinho com a motoca, né? Foi fazer compra no mercado, comprar uns negocinhos pra netinha, todo feliz. No dia do aniversário do vô. Olha que dia gostoso. Todo mundo esperando o vô em casa. Caralho. Chega duas caixas, uma com o corpo e uma com a cabeça. Que a cerol pegou, cepou o vô no meio, arrancou a cabeça rolando na avenida. Então vai ser aquele dia super agradável, aniversário do vô com duas caixas. Aí vai ser o mulo sem cabeça? Mulo sem cabeça. Exatamente, boa. É esse mesmo, tá? Então não dê o dislike pro seu vôzinho não ir pro inferno. Olha só, hein, Bola? Tá bom? Então a gente já pede pra que você faça isso, tem um canal de corte também, a descrição. Oficial. Oficial tá aí na descrição. E tem também o super. O super cheto. Super cheto pra você participar daqui. Mande suas perguntas, falamos da sua empresa, do seu negócio, só mandar um superchat. Entra aqui e invada esse episódio antológico aqui hoje. É isso aí, boa. E tem um recado muito importante para você que quer conhecer a gente pessoalmente, Bola. Ah, temos aqui, ó. Olha aí, Bola, dê aí, é o Spotify Podcast Festival. Exatamente, dia 4 de novembro, isso, rapaziada. Lá no Teatro Tomi Otaki, aqui em São Paulo. Às 14 horas, 2 da tarde, os primeiros... Que comprar os primeiros 10 primeiros que compraram o ingresso. Isso. Usando o cupom Encontro TicaracatiCast, terá acesso ao nosso camarim. Vai encontrar nós. O meet and greet, bater um papo, tirar uma foto. Tirar uma foto, levar um bufete na orelha. Então nós estamos lá para isso. Então você vai correr agora para garantir seu ingresso, porque são poucos e vai acabar. Link tá na descrição. Rápido. Acaba logo. Então, ó, é o Spotify Podcast Festival. Dia 4 do 11, nós estaremos sábado, lá, 4 de novembro. No Instituto Tomi Otaki, às 14 horas, é nós. É um teatro maravilhoso, tem ali em Pinheiros, né? Muito legal lá. Fazendo então, um podcast com um convidado, vai ser muito legal. Vocês podem participar com a gente, vai ser bacana demais. É um festival de podcast mundial que vai rolar. Do Spotify. É, um lançamento mundial de podcast. Então, será o dia inteiro e nós estaremos de 2 às 3 horas, não é isso, Cadu? Isso, é isso aí. De 2 às 3. Aguardando você e os 10 primeiros que compraram o ingresso agora, vai ter acesso a tirar foto com a gente, trocar ideia. Tem que usar o cupom Encontro Ticaracati Cast. Exato. Tá bom? Tá dado o recado. Não marca a bobeira que vai acabar. Corre rápido. Lá, porque os 10 primeiros você tem que correr lá e comprar. Poucos ingressos, tá? Pouquíssimos ingressos.
Tá bom? Boa, Carica, mandou bem. Corre lá, os 10, somente os 10 primeiros. Colocou encontro do Ticaracati Cast. Se o sistema der aí, você já comprou o ingresso pra estar com a gente dia 4 de novembro. Ah, rapaz, se você puder usar o Digio One, melhor ainda. Por que não? Usa o Digio, compra seu ingresso pro Festival de Podcast do Spotify. Maravilhoso. Isso. E aí você vai usar o Digio One, meu. Exatamente. O lançamento do Digio, isso aqui é sensacional. Esse cartão de crédito espetacular. Ah, ainda não sou Digio One. Entra no aplicativo se você já é cliente. Uhum. E peço o Digio One. São novas experiências para você. Muitas vantagens. Daqui a pouco nós vamos falar tudo explicadinho para você. Mas isso aqui é sensacional. O Digio está cada vez arrebentando mais. Então corre lá, já você faz o seu Digio. Banco, sinto lhe informar que você está lascado. Exatamente, Boletar. Esse aqui é o melhor banco digital do universo, tá bom? E a conta rende. Rende, é demais. Só o Digio One. É demais, tá? Tá aí no Digio, você baixou, aí tem lá Digio One. É isso aí. Preenche lá tudo direitinho, esse cartão, esse Visa Signature. Você vai ser exclusivo. Boa. E muitas ela, vantagens, né, para você. Oi? E também ela. Ela, a nossa Ambilight TV Philips. Que coisa linda, cara. É uma maravilha, que, né? Que coisa linda. Você botou na sua sala? Eu botei na sala. Eu, por enquanto, só tô com ela no quarto. Eu preciso colocá-la na sala. É demais, cara. É demais. É muito legal. Você vê TV, você fica relaxado. É uma imersão. É um negócio que só a hora que você põe, você vai entender. A gente fala super bem aqui e tal. É legal demais. É um negócio... É uma tecnologia mundial da Philips. E exclusiva. Mas a hora que você vê, meu amigo, aí você se apaixona na hora, é um negócio muito absurdo. É um delício. É um delício. Você vira um delício. Da Philips é um delício, cara. É sensacional. Audio e vídeo, Philips, desculpa, não tem pra ninguém. E aí, Ambilaito? Beleza, Ambilaito? Não tem pra ninguém. Ambilaito. Não tem pra ninguém. É Ambilight TV Philips pra você. Então conheça, entra aí também no QR Code, link na descrição, ou vá a alguma loja conhecer. Vai. E compre a sua Ambilight TV, se você vai quiser. Vai que você merece uma Ambilight. Você precisa trocar de TV? Aproveita a Smart TV completa, 4K, fácil Ambilight, é um espetáculo. Controle remoto é interativo, é facinho, é show de bola. Só a Philips tem Ambilight TV. Só, mais ninguém, tá? Tá certo? Então, Philips, é nós, estamos juntos, vocês são demais. Vamos nessa, gordinho? Bora. Gordola, bolo. É o bolo, não é barbola. Vambora. Estamos aqui com esses dois caras que, porra... Não, sensacional. Porra, Toninho cara... Tornado e Neto Tomás, que estão na internet. Aê, porra. Viraram os verdadeiros reis da... Tudo bom? Eu tô com a de linguiça. Só de boa, meu Pepeco. Você vê que o banco Digio já é. E aí, Digio, beleza? É, já é. Já tá enquadrado. Já tá no meio. O Filipos, beleza? Pô, seu... Já tá no meio. É. E aí, tudo bem, cara? Que loucura, velho. Virou febre, que regaço, né, irmão? Que bacana. Porra, que top, né, uma coisa boa, cara, porque é divertido demais, irmão. Tá muito bom esse sapatilho, porque... Bom, é, desculpa, escapou sapatilho. Sem querer, mano. Você tá nessa também? Você não para? Não tem como, velho. Virou uma mania, né? Virou, mano. Você acorda de manhã... Imagina que onde você vai, a turma pede, né? Não tem jeito. Buzina na rua, Calabroso! Não tem mais nome, né? Não tem mais nome. Não tem mais nome. É não tipo existe imitar o Silvio nome. Santos, o cara fica imitando o Silvio Santos, fica falando bordão dele o dia inteiro. É, exatamente. É, isso, exatamente. É, imitar o Silvio Santos é difícil. Quando isso, Toninho? O que você fazia antes desse sucesso absurdo que você tá fazendo, irmão? Cara, trabalhei bastante. Mudei de molequinho, eu quero saber. De moleque, ajudante de funilaria em oficina. Caralho. Já inspirado nos Trapalhões, no Antônio Carlos Bernardes. Ah, Massum, já fazia bagunça já ali. Fazia já fazia bagunça na escola, só nota vermelha. Então o negócio já era... É o orgulho dele. Quase é meu orgulho. Era moleque piranho. Moleque piranho. Moleque isso. Piranho. O moleque xoxoto, né? Moleque xoxoto. E aí, dali, trabalhei em empacotador de mercado e tal, ajudante de obra, bombeiro civil durante cara, 15 legal, anos. Legal, irmão. Durante quanto? 15 anos, fiquei caceta, como bombeiro. Véio. Aí fiquei como bombeiro, aí fui parar na Globo como bombeiro, ali já comecei a achar os caminhos, o que eu vou bater? Se ligou, Só que a casa caiu. Teve jeito, né? Eu de bombeiro na pior Globo, funcionário do mês. É, tinha muito o que lá? 14 de bombeiro, né? Eu era o 08. É. Aí 08. Um cara pra mim que é AP08. Copia lá no camarim do Altas Horas. A hora que eu fui lá na porta, Chico Anísio, falei, cai pra dentro. Agora, pedi é oportunidade, agora, lógico. Pô, como é que você vai fazer um personagem fardado de bombeiro? Tem tá sorte, pai. Cai pra dentro do camarim. Chicão me recebeu e tal. Falei, e aí, mano, vou dar uma olhadinha no personagem mesmo, manda. Aí,
Como é que você tá, Chico? Eu sou o Calibra. Chico, gostei. Parabéns. Não vou te dar oportunidade. Vai encontrar a barreira pela frente, mas lá na frente vai. Olha, sai de lá de dentro chorando. Profetizou. Sai verdade. De dentro chorando. Aí, QAP 08. Eu falei, segue. Compareça DM 01. Partiu, 01. Opa, beleza. Vem aqui pra trabalhar de bombeiro ou humorista? Quero ser humorista. Mandaram assim já? Linha. Meteu o pé. Os caras meteram na caneta. Isso é tudo aqui em São Paulo? Tudo em São Paulo. Quem que foi o cagueto? Ah, não vamos falar, não. Foi a Globo. Não, mas teve não. Alguém que teve um cagueto. Ah, os caras, os caguetos chegou e já meteu a caneta. Dali os foi para onde? SBT. Bombeiro. Foi ser bombeiro no SBT. Bombeiro no SBT. É. Falei, melhor oportunidade. É aqui, porra. Aqui vai ser, porque eu trabalho na Jequiti. Quem passava mal ali, no galpão que a gente trabalha na Jequiti, tinha que levar para SBT. Tá. E ninguém passava mal. E se torcendo pra dar uma virose alguém. Bombeirão, entrando no galpão da gente. Pessoal, tudo bem? Ninguém desmaia, né? Ninguém passa a mão, né? Ninguém engoliu o perfume até agora. Ninguém engoliu o perfume. Aí na primeira subida minha no SBT, ouvi o Celso Portiolli passando no corredor. E o Celso é uma gente boa. Ah, caraca, só que a segurança do SBT também é. Os caras, qualquer coisa. Daqui a pouco olhei o Carlos Abel de Nobre igual. Só, pá, e o segurança só. Casa caiu de novo. Pô, veio aqui pra fazer o quê? Bombeiro? Não parava em um trampo. Então, casa caiu. Caralho, saí. Irmão. Aí vim naquele ônibus do SBT chorando pra caraca. Falei, mas acontece. O Jimmy, amigo meu, que trabalhava lá no SBT, falou, pode chorar, filho. Mas é pra acontecer, é pra chorar, porque depois... Depois boa, vem. Uma coisa boa vem. Esse choro vai encher tua piscina. Vai encher tua piscina. Encheu. Aí foi, passou. Lembrei do Chico, queria desistir. Queria largar tudo. Aí num belo dia, tô em Osasco. Numa comunidade entregando doce pras crianças. Meu filho viu e falou, falaram que a van da RedeTV tá na praça ali gravando pegadinha. Falei, agora. Ah, agora sim. Agora eu vou pra cima. Sei que lá dentro tem um diretor. Aí tava esse irmãozão que Deus me deu no humor, ele tava gravando lá. Aí ele passou. E eu passei no meio. E pegou nós, né? Ele pegou nós. Eu peguei eles. Você pegou eles? Eu entrei e meti o seu Calibra. No meio do range, assim, ele passou. E o diretor, acho que falou... Umas duas, três vezes. Pega o bebinho. Aí, pai, eu vim, pum, chapadão, daqui a pouco saia dando. Produção foi lá, corri pra pegar minha autorização de imagem. Uhum. Aí que chegou lá, tá normal. Falei, irmão... Que porra ator, é essa? Pai. É nóis, só. Aí o diretor falou, que demais, não, tira esse cara da vítima aí, bota ele pra fazer um teste. Esse cara fazer um teste na TV. Caralho, velho. Que ficou legal, eu queria ver essa pegadinha, ficou muito legal a reação dele. Ficou bom. E aí eu fui pra tirar meu nome e aquela expectativa. Será que o telefone vai tocar mesmo? É, isso que é foda, né? Aquela esperança, né? Até uma semana você fala, porra. É. Não, hoje é segunda. Aí terça, aí, pô, chega, sexta, aí quatro, sábado. E já era. Hoje eles não trabalham. Aí segunda cantou o telefone. Falei, alô. Aí tá, a menina falou, bora gravar? Falei, é nóis. Caiu a gravação. Caiu. Me chamou de manhã, tarde, caiu a gravação. Pô. Aí na terça-feira... RedeTV, né? Fui. Aí fui pra RedeTV, me chamaram pra ir, não tinha grana pra chegar lá. Não tinha grana. Caralho. Não tinha grana. Morava lá na Zona Norte, nos bancários. E aí, a Mariana, mano, eu lembro até hoje, falou, você precisa vir aqui na RedeTV que tem um teste hoje aqui. Eu falei, tô indo. Vou me virar. Lá na praça, lá do bancários, lá perto de casa, o motorista já conhecia, falou, pode entrar aí, filho, entra lá atrás. Lá. Bom, beleza, já consegui um. Cheguei em Santana, no metrô, o cara do metrô também, que deu aquela me deu força. O técnico, me deu sabonetada. Aula de futebol, o cara. Fala, Benê virou pra mim e falou, onde você vai, cara? Pô, preciso ir lá no Osasco fazer um teste na TV lá. Tô zerado, irmão, vai embora. Puta, consegui mais demais, um, mano. Cheguei em Osasco. Consegui um ônibus de Osasco também. Cheguei na porta da TV de bermuda, não pode entrar. É, jumento mesmo. Nunca pôde. Falei, lascou. O que que eu fiz? Do lado da RedeTV ali, os redor, ver se eu achava algum morador uma de lojinha, rua, alguém. Não, tá. Morador, pra troca comigo. Da bermuda, rolo, né? Eu tenho que entrar. E aí a Mariana veio e falou, desculpa que eu não te avisei. Pega aqui a calça, pode entrar. Aí entrei e fui fazer o teste. Aí, graças a Deus, saí no teste mesmo lá, que o diretor... Era para um programa específico? Era para pegar pra João Kleber. João Kleber. Vai pra rua. Nós esse programa era não, te na peguei. Não, na época era o Te Peguei. Era o Te Peguei. O João Kleber pegou depois. Te Peguei. Da Ana Barros, né? Ana Barros. Ana Paula Barros. Aí o diretor chegou lá e falou, lotado. Falei, mano, fico aqui até amanhã. Eu quero fazer o teste. Lógico, caralho.
Aí chegou lá, o diretor falou, você já te aponta logo de cara? Eu falei, partiu, vamos lá. Então era pra mim ter demorado pra entrar mesmo, porque eu ia ser o primeiro a ser. Aí ele colocou uma mina sentada. Falou o seguinte, essa mina vai pedir pra você passar um protetor nela. E pegou um fortão, colocou do lado e falou, é aquele lá o marido dela. Se vira. Falei, beleza. Aí a menina pegou e... Você pode passar o protetor em mim? Falei, eu trabalho com esse produto. Trabalho com esse produto. Deixa com o pai. Passei o protetor, o diretor estalou o dedo pro marido vir. Aí o maluco veio, isso é louco, mano. Passar protetor na minha mulher? Eu falei, só tem uma saída agora. Incorporei o Calibra de novo. Se bater em bêbado, dá cadeia, hein, bicho? O diretor falou, corta, vai lá pra aquela sala lá. Falei, porra, agora lá. Já tomei, já vou. Ah, já, agora já, casa, cara, pode passar. O diretor chegou lá, abriu a porta da sala, fechou, olhou pra mim e falou, faz de novo. Eu, opa, ele vai tomar no cu, você é bom pra caralho, viado. Pega esse cara. Boa. Entrei. Que do caralho, entrei. Velho. Obrigado, Igor Petrauskas, que fez o teste comigo. Legal, né? Top. Do caralho, entrei, velho. Mas foi uma guerra, você, né? Você já tava lá. Eu já tava, já tava. Que ano foi isso, Toninho? 2013. Caralho, 2013. Faz esse tempo todo. Eu tentei 27 anos pra conseguir. Desde 87, aí vim conseguir em 2013. Nossa, o SBT. É mesmo, tentando tudo, de tudo. Ah, tem um festival de humor ali, pela TV. Qualquer coisa, se bica. Eu me inscrevia. Era o que você queria mesmo, cara, não tinha jeito. É o que você gosta de fazer e Deus te deu o dom. Falou, e que lá. Você sabe fazer também. Quando a gente gosta, é porque a gente sabe. Sabe fazer. Não, eu vou encarar e vou lá, porque eu... É claro. Se Deus me deu o dom, eu vou. E aí, Deus me deu esse aqui. Não, o irmãozão do humor é esse aqui. Tá vendo aí, cagatronco, como é que a vida é? Esse é meu precheco, irmão. Não tem como. E vocês se conheceram lá? Na RedeTV. Eu fui a convite de um ator que foi chamado pra gravar, pra reformular as pegadinhas da RedeTV. E aí eu fui lá, no dia que eu fui assinar... Sempre foi meu sonho trabalhar com televisão, cara. Aí eu fui assinar o contrato na RedeTV, minha perna bambiava. Mas cara, você fazia o que antes, irmão? Também quero eu trabalhei com maquiagem de terror no parque de diversão. Tive um sex shop. Você fez o que? Noites do Terror? Fiz Noites do Terror mesmo? Bastante. Aquelas maquiagens eu fazia. Play Center, Hope Harry, fazia tudo. Daqui pra Play Center não é mais menino também, que o Play Center já fechou faz tempo, né? Bom maquiador, hein? Mas comecei a trabalhar cedo. Moleque é monstro. Caralho, que legal, velho. Isso é muito legal, meu. Eu tinha um sex shop que eu montei... Levava uma borrachada forte, né, pai? Gostava do palmito africano. Caraca, levava a borrachada, shop, então. Porque a gente montou um sex shop em cima de uma casa lotérica, né? A visão de empreendedor sempre foi meu fato. Sim, percebi. Ninguém subia, porque tinha vergonha. Lógico. Aí o que eu fazia? De dar meio-dia, eu fazia o quê? Ligava no pânico. Todo dia, velho. Puta, que legal. Aí o Bola, mas vai pro inferno, você é chato, meu. Aí eu falava, Emi? Não sei se você lembra disso, Vicentão, mas me enchi o saco. Caralho, velho. Todo dia ligava lá. Que legal. E aí não deu certo, porque eu nunca levei a sério, tipo, eu não conseguia levar a sério, mas... E não entrava, gente. Você achou que não ia dar em nada. É, quem entrava não levava, tipo... O fluxo era pequeno. Então, tipo, não tava dando dinheiro. E aí não conseguia também trampar... Meu, chegava as pessoas lá, cara, eu louco pra vender. Chegou um cara que quer comprar as rolas. Eu já conheço, o público, já conheci. O cara chegava... Quer desentupir o pai? Bora desentupir o pai? Aí ficava, já vou gravar pra você. Ficava o desentupidor aqui assim, vou ó. Vou gravar pra você. Bora dar desentupida no pai? Deixa comigo. E aí o cara entrou pra comprar. Os caras chegavam, já conhecia, meu. Eu louco já pra vender. Se ligar, velho. Aí os caras chegavam e falavam, que isso? Falei, que isso? É, você não sabe o que é isso. Aí o cara falava assim, meu, tomava de tudo. Aí eu louco pra vender, o cara falou assim, meu... Tô até com vergonha de falar, cara. Falei, não, pode falar. O que você falar aqui? Eu já ouvi, sou profissional, tô aqui pra te atender, cara. Aí ele, não, beleza, eu tenho uma mania. Ó, tô com vergonha. Falei, não, só tá aí você, pô, pode falar. Eu louco pra vender, não tinha vendido nada. Falei, tenho uma mania de me masturbar, introduzindo o dedo... Fazendo UFT. Tomando na tarraqueta. E eu louco pra vender. Falei, isso é normal, pô, também. Eu achei de merda na minha mão aqui, ó. Bom vendedor. Essa é Nutella orgânica. Caralho. E eu, aí chegou um cara lá pra comprar também a prótese e tal. Ele comprou a prótese assim. Eu fui colocar na sacola. Ele falou: não, pô, não bota na sacola, não, pô. Tem um monte de gente aí embaixo na lotérica. Vamos e tal. Ver, né? Bota num jornal. Aí eu botei num jornal, só que a cabeça ficou pra fora. O cara saiu assim. No meio do povo da cidade. Caralho, segura o polícia que ele tá.
cara veio com cacetete bonito. Puta merda. Fui pra Rede TV. Deve ter passado por cada uma no sex shop. Tem muita coisa, tem muita puta história, que cara. Pariu. Fala pra eles quando você maquiou meu pau. O Kid Bengala, me conta uma coisa. Caralho, o Kid Bengala. Nego, te confunde com o Kid Bengala também. Caraca. No show, então. Me parece. Kid Bengala! Falei, só tem a fimose dele. E aí, como é que você foi pra TV? Aí mano? Eu fui pra... Pra dar maquiagem. É, eu fazia... Eu tinha um programa em Jandira, que era um programa local lá, que a gente cobria, tipo, o Pânico fazia. Todo mundo copiava o Pânico, todo mundo copiava. Eu era um deles. E aí, a gente foi fazer uma gravação num programa que tinha na NGT aqui do Zero, um ator de pegadinha que ele tinha. Eu amava a NGT. Tá. Ainda existe a NGT ou não? Eu amo a NGT. E a gente foi lá fazer, o cara gostou. Falou, pô, vou fazer um piloto na Record, daqui a 2 meses, vou te chamar pra fazer umas piadas interpretadas lá. Beleza. Vambora. Chamou aquelas piadas de 3 doidos conversando. Já viu essa piada? 2 doidos conversando? Tipo, um doido fala, pô, tu sou Jesus. Fala, você é Jesus? Que loucura é essa? Eu sou Jesus. Quem te falou isso? Deus. Eu? Te falei isso? Eu? Tu falei uma besteira dessa? Aí eu fiz. Aí cheguei lá pra fazer. Aí ele falou, cara, você vai fazer um louco. Aí eu tava com a prótese do Play Center. Falei, vou colocar aqui pra ficar mais de medo. Pra ficar diferente. Aí virou Dorival. O Dorival que é o sucesso. Isso é muito bom, né, velho. Aí esse cara foi fazer as pegadinhas, o Zero foi fazer as pegadinhas na RedeTV, ele me chamou pra fazer pegadinha de louco. A primeira pegadinha que eu fiz foi a Dorival. Aí a diretora gostou e me contratou. Que do caralho. O Dorival é do caralho. O Dorival é pancada. É muito bom, porque na rua todo mundo encontra os parafusados. É. E aí, cara, todo mundo fica bolado, né? Porque... A rua reação, é complicada. É. A rua, você não sabe o que vem na rua, né, meu? Não, rua, você não sabe o que esperar, não tem jeito. É uma caixa de bombom. Não tem jeito. Tá ligado? Cada hora vem uma coisa. É, você tá ali, você fica marcando muito, muito a touca na rua, né? E ele tem Dorival tem essa pegada. De totalmente bipolar, né? Ele fala com a pessoa, você pode ir. Daqui a pouco ele estranha a pessoa. Aí quer tacar pedra. É bem aquele louco da rua mesmo, que todo mundo tem. Ele estranhou eu na gravação. O Dorival. É. Fui lá com todo carinho e falei, querido, você pode olhar ali pra mim, que eu só vou buscar o remédio dele ali embaixo. O cara virou. Eu botei no cu dele. Ele é bonzinho. Eu viro as costas, ele vira pro cara e fala, ele me deu uma voadora. Ele me bate, ele me judia. Ele me judia. Quase matou ele. Na hora que eu voltei, eu falei, querido, obrigado. Aí, ô, mano, o que você tá batendo no meu? Tô nem sem entender o que você falou pra ele. Cara, o que você falou pra ele? Eu vi essa aí, é muito boa. O cara vai tirar satisfação que... Por que que você maltrata o cara? Porque eu maltrato ele. Aí depois virou uma pegadinha. Eu fiz isso porque cara era muito bonzinho comigo. Aí fiz só pra falar, perdemos. Uhum. Aí ficou tão legal que virou a pegadinha depois dessa que você assistiu. É, virou. O cara quase mata aí. Você pegou aquele assunto que deu, você fez vários... Isso. Isso é muito legal. Aproveitou, né? É quando você encontra o tema e fazer uma porrada. É fazer várias reações, né? Como o Fantástico também fazia, lembra, do... Isso era muito legal que o Fantástico fazia. Lembra, Bola? A gente até... A gente fez o... No Pânico. Isso. Reação de rua. A gente ficava... Ah, pode crer. Que eu fazia o Zeca Camargo. Lembro. Muito bom. Lembra? Lembro. Botava o cara... Vai fazer o quê? Você falava, muito bom. Era muito aí, bom. Vai fazer o... Exatamente. É muito bom. E aí eu lembro, cara, muito louco isso, do... Uma pessoa comendo no lixo, ninguém fazia nada. Aí um cara de terno e gravata comendo no lixo, caralho, vinha na hora. Vinha. Dava 1 minuto, já vinha uma tia, meu filho, o que, que você tá comendo lixo? É isso. Aí eu falo, cara, a aparência não tem mimimi. É cara, verdade. Eu vi com os meus olhos ali. Imediatamente, quando um cara de terno foi comer o lixo, já veio uma senhora, já veio um cara. É foda, né, velho? Caraca, mano. E o mendigo, e a pessoa de rua, a pessoa não tá nem aí. É invisível, né? É impressionante, né? Eu tenho uma pegadinha que eu faço o mendigo ostentação. É um serviço de mendigo tal, prótese também dentária e tal. Aí eu chego pro cara e falo assim, irmão, você tem um real? Aí o cara, não tenho não. Puto, o mundão vai acabar. Aí tinha um saco de dinheiro. Falei, ó, 10 conto, vai comer um lanche lá. Aí ele ajudando o cara. Fala, mas mentira. Pô, esse mundão vai acabar. Puta ideia. Isso é o dinheiro mesmo. Cara, puta ficou, ideia. Vai lá comer um lanche. Você não tem nenhum tem um real, você é um mendigo, caralho. Não tem um real, pô. Caralho, velho. Muito bom. Essa é do muito caralho, boa. Porra. Eu voltei a gravar agora. Foi a primeira pegadinha minha que estourou, foi a do mendigo. Aí não fiz mais. Fiz só uma, aí voltei a gravar. Por quê, caralho? Sei, cara. Começa a gravar e tem uma... Todo um trampo pra fazer essa, né? Porque é o dia inteiro. Muita gente não autoriza essa... Porque então, o cara fala, não quero dar. Eu queria saber de vocês se hoje em dia tá mais difícil fazer isso. Tá muito, velho. Tá mais difícil, né? Pra caramba. Saía cedo.
para umas 8 horas da manhã, voltava com as 6 brincadeiras. Eu, no caso. Tá. Hoje sai, às vezes não volta nem com nenhuma. Caralho, irmão. É, eu acho que hoje vocês estão independentes, certo? Sim, independente. Vocês não estão mais na RedeTV. Não. É, eu acho assim, que uma coisa para vocês conseguir tentar encontrar uma forma de ter, autorização é vocês arrumarem o patrocínio e dar um presente pro cara no final, um agrado, alguma sim, coisa isso aqui. É legal, isso é legal. Isso é sabe bom. Qual é ou não? É, um kit, pode alguma coisa. Que o cara que você participou e dá um... Isso, é legal. É alguma coisa que o cara fala, uma vodka, sei lá. Alguma, que legal. Um kitzinho, uma caixa. Isso, entendeu? Porque aí o cara vai falar, porra, não foi, foi gratificante. Não, ele tá me dando um presente também, sabe? Do tipo... Ah, isso é legal mesmo. Eu acho que é uma forma, fazer um boné de vocês, alguma coisa assim, pra o cara... Da hora. Eu participei, sim, alguma, sim. Sabe? Alguma coisa que estimule verdade. O cara a liberar. Uhum. É uma forma, porque realmente... Porque sempre foi difícil gravar porra, pegadinha, nunca porra, foi fácil. Ô, velho, a gente... Vocês começaram com nunca essa porra, foi fácil. Né? Não, a gente não, aí volando. Não, fazendo, sim, né? Mas vocês pegaram o Jackass, fazia assim, é muito sim, mais difícil sim, a galera cara, autorizar, né, meu? Autorizar. Muito mais difícil. Vou te falar. Porque você mexe muito com o cara, aí é foda. Eu gravei um negócio no Pânico, chamado Quarto do Pânico. Que era o Marcelo Sendente. Foi o Marcelo Sendente. Que o cara ia pegar a mina e eu ficava aloprando o cara. Pode crer. Você não tem noção a dificuldade para conseguir autorização. Puts, às vezes acaba duas horas depois. Sim, sim, é isso. Conversando com o cara. Mas a equipe lá, nós juntos descobrimos uma fórmula. Que foi o quê? Ao invés da gente tá... Isso pode ajudar vocês também. Ao invés da gente zoar o cara, a gente pegava o melhor amigo dele, que era um amigo é dele zoando o cara. Isso é bom. Aí tem cara, licença poética. O brother dele que... A culpa é dele, fez, caraca. Não, ele que tá te zoando. A gente só tá sendo o intermediário. Pô, e aí... Fórmula, hein? É, porque aí, quando acabava, o cara não ficava puto comigo. Ficava puto com o amigo. É. Só e aí o cara autorizava, porque os amigos ficavam 3, 4 amigos. Pressionava porra, o cara. Que legal. Aí tu é muito arregão. Aí o cara autorizava. Autorizava. E foi caraca, um jeito. Foi que a fórmula, no teu caso. Deve ser foda que tem uns caras que ficam bravos demais, ah, caraca, mano. Chama os caras de buceto. O cara é buceto aqui, velho. Choto, é? E aí, Xoxoto? Aí eu fico vendo e falo, cara, o Toninho vai apanhar agora. Mas sabe o que acontece? Escutei, foi mal. Não, não. É, quando a gente vai gravar em quebrada, é melhor. A gente sai com quase 100% autorizado. Por quê? Sempre acontece isso. Vê um cara da quebrada que leva nós. Aí, tipo, mano, pega o Claudinho ali, ele fica puto. Entendi. Aí vai lá e cala, chega e fala, ele que mandou. Faz exatamente isso, ele que mandou. Exatamente. Eu acho que vocês deveriam colocar no perfil de vocês pra galera se inscrever e mandar zoar. E você já vai no tiro certo. Tipo sócio, né? Tipo, vira sócio, pô. Isso é bom. Boa. Agora vai ter que ser isso mesmo. Vem aqui na Vila Tal, Vila Cispe, aqui tem o Claudio, ele tem uma oficina, aqui tem uma loja... Alguns tipo lugares. Como o São fazia com os apelidos. Né? Com os apelidos. É, o maluco não gosta que pague. Fala isso. Exatamente. Boa. É verdade. Ah, metido exatamente. A gueto, metido a malandro, mas não é. É. Pode chegar é nele. Aquele que... é o pai aí, bom dia, Lacraio. Aí você vai gravar na certeza. É boa isso. Porque muito senão bom. Você perde o dia, volta sem porra nenhuma, porra gasta nenhuma. Uma grana, é foda, né, velho? É. E aí não tem gaveta, né, pai? Então. Mas vocês estão fazendo pro YouTube? Sim. YouTube e Facebook. Qual o canal do YouTube? Canal do Delício. O meu é Neto Tomás. Canal do Delício, boa. Vocês não estão juntando? A gente grava junto, mas cada um tem um canal. Ah, às vezes o conteúdo vai pros dois canais mesmo. O conteúdo vai pros dois. Gravou canal. Os dois juntos. É. E o Dorival vai pros dois. Gravou no teu, vai pro teu, gravou no teu, você, vai pro. É, parceria, não, mas cada um. Uma sugestão. Tenta unificar. A gente vai fazer pensa isso. Nisso. Uhum. A gente vai fazer uma vamos série montar agora. Um dos dois, né? É igual a gente aqui, Ticaracati Cash. É nosso. É nosso. Ganha mais força, entendeu? E vocês se juntaram, logicamente, faz com o advogado bonitinho, pra não dar problema. Vocês são amigos, mas faz a parte burocrática, tudo certo. Eu acho que ganha... Tipo, vamos dar um exemplo. Igual o maluco fazer aqui o Eros. O Pagode da Ofensa, por exemplo. Pode entendeu? Uhum. É um grupo. Então, eu acho que vocês ganham mais força. Sim. A gente vai fazer, uma série agora. Um Kiko do Gueto. Aí vai ter um canal pra... Kiko do Gueto. Kiko do Chapo, mas o Kiko meu, no caso, o Kiko africano. Legal, meu, hein? Melhor, né? Faz legal. Aí, negão. Kiko. Sim, babai. Que especial. É um Kiko malandro. É igual, velho. Porra. Que do caralho, bota o nome de fechadura, em vez de chapa. É um Kiko malandro. Aí, a pegada é o seguinte, malandro, tá louco, viu? Isso que foi, mamãe. Mano, isso vai bombar muito. Vai, caralho. Aí vai ter o
O Nhonho, que vendeu todas as casas do pai pra comprar droga, aí pro Capitão Gordinho. A gente tá com umas ideias. Tem o Dorival, que é parceiro dele. Vamos começar a gravar isso. Isso, nós vamos fazer romaria agora. Nós vamos caminhar 4 dias aí. Até Aparecida. Até Aparecida. Que legal, que legal. Voltando, vamos pôr esse. Vamos meter marcha. Nossa, já apareceu. Já é terceiro ano nosso. Vamos meter marcha. Puta, que legal, velho. É bem legal mesmo. Todo ano isso. Todo ano. Terceiro ano já. O pé do... Como é que fica o pé do pai? Como é que fica o pé do pai? O pé do pai fica como? Como fica? O pé do pai. Não é canelite, é canelote. É de canelote. E aquela pegada do pai andando naquele risco no meio? Fala pra nós como é que fica. Só um riscão no meio. Carioca, o Carioca falou um negócio aqui, gente. Nós estamos ao vivo aqui. O Carioca falou um barato que entrou aqui no cérebro e não quer sair. Pode preparar que eu vou lançar. Eu desentope o pai. Acredita que eu tô com isso aqui já de parte. E aí, irmão, firmeza? Pai precisa desenrolar a ideia, acordei. Hoje não tô bom não, certo? É poucas, tio. 5 minutos aqui. Vai fazer o quê? Desentope o pai. É isso, vai pro ar. Eu vou gravar. Boa, boa. O Toninho é cuzão de verdade, cara. E agora vocês vão fazer a caminhadinha. Isso, aí meu irmão, foi com a gente ano passado. Aí meu irmão chegou e não tem onde usar o banheiro, né? Banheiro só nos postos, é longe. Tipo, você vai andando. Aí meu irmão, mano, tô com vontade de ir no banheiro, fazer cocô. Mano, o Toninho ficou pesando nesse cara, bicho, de um jeito tão grande. Que ele entrou no mato pra cagar, velho. Ele, não tem banheiro aqui não, velho. Você é louco. E, mano, quando começa a apertar, ele entra no psicológico do cara. Sim. Meu irmão desceu o barranco, mas caiu, cagou, tudo cagado, voltou, tudo ferrado. Chegou, mano, 500 metros de um poço. Ele quase que mata. Quase que mata o Toninho. E aí depois começa a gravar o Kiko 4. Do Ticaracateca. O Kiko. Vamos fazer o Kiko do Gueto. Veio que outro legal, aqui na cabeça. Esse cara é texto hoje. Esse mangueirão todo, bora encher o tanque do pai. Boa. E aí, calabresão? É. Bora encher o tanque do pai. Pai, e gasolina. Tá, e aí, gasolino? Bora no pau, gasolino. Bora. Eu tô saindo daqui. Mete a mangueira aí, enche o tanque do pai. E aí, ô mangueiro? E aí, mangueiro? Boa. Beleza, frentista? Beleza, frentista? Que legal, velho. É isso. Então, quando a gente grava em quebrada, é bem melhor também. A gente foi pra Rocinha, pô, foi lindo lá, cara. É mesmo. Saímos com todas. Que só coisa um linda. Que não autorizou. Que quis ir pra cima, assim. Mas tinha gente lá com nós. É, balada, mas tipo, é muito legal você ir na... Não, é um pessoal bom, de muito brincadeira. Vai segurança, como é que vocês fazem, irmão? Quem que vai gravar com vocês pra... Se de repente um cara ficar mais nervoso, como é que vocês fazem? Em São Paulo é a direita e a esquerda, né? A perna. Sai correndo. Lá no Rio não. Tem os caras que ficam. Tem os caras também, né? E nem em quebrada tem um cara da quebrada. E o cara da quebrada. É da associação de moradores ali que dá uma força pra nós. Então, não, libera os caras aí, pô. Libera pros caras brincar aí e tal. Aí ele autoriza. Esse cara é foda. Não, mas hoje vocês estão... Ele vem com o dedo na cara dos negros assim. Não, olhando pro cara. Então, essa aí, bola, é muito boa. Agora a galera tá pedindo o quê, mano? Dá aquele quebra no cara. Fala aí, Joe. Que é poucas ideias, fala abaixo, eu abaixo. Aí eu levanto de novo, que é pouca, certo? Tá explodindo a panela de pressão. Fala, querido, onde é que vende um dog aqui de um real? Estava todo pai agora, irmão, agora... Bota uma puta pressão no cara. Pressão, depois, onde que tem mostarda pra pôr aqui no meu hot dog? É, querido, é verdade que os meninos estão vendendo? Agora tá toda gazela aí, cara. E de onde vem essa ideia, irmão? Desses apelidos, dessas o coisas. O raio. Isso é genial, fala. Cara. Os apelidos. É, da onde que vê cara, essa... Cara, eu você começou a fazer a pegadinha lá, não sei o quê. Da onde vê essa porra, irmão? Em 2014, eu acho, ou 16, não lembro. Eu tava lá com a Rede TV lá pra gravar no Guarujá. E fiquei olhando pro Marzão Sem Fim, assim, do nada, assim, velho. Viajando. Eu ia gravar, eu falei, pô, mano, sereia. Vou chamar o maluco de sereio pra ver o resultado. Sereio. Aí, pô, já fui pra cena gravar, já falei, irmão, firmeza? Tranquilidade, Marzão top, hein? Hã? Porra, calorzão, hein? É, ô sereio, deixa eu te falar. Sereio, irmão? Falei, opa, pegou. Fudeu. Entendeu? O apelido ficou bravo, já era, velho. Já ficou bravo, é bom. Puta, mandou um sereio. Esse foi o primeiro. Delício. 1998. Caralho. 98? 98, trampava no Itaim. Não esperava que eu ia. Um dia chegar, mas a minha esperança era, falou, vou guardar isso aqui que um dia eu vou usar na televisão. Caralho, mano, cala a boca. 98. Como que eu peguei esse cara? Parceiro meu chegava toda segunda-feira, acho que ele vinha do sambão dele lá pra trampar, trabalho de segurança lá, 12 horas. Não, chegava já com o bicho, já todo estressado. Aí chegou, falei, e aí, irmão, tá estressadão?
O que tá pegando? Ah, uma delícia. Eu falei, delícia, irmão. Conversa essa. Eu falei, opa, tá ficando bom. Vamos fazer mais um teste. Pedi uma pizza. Não, quando eu morava lá nos bancários no prédio, falei pro meu filho, atende lá o maluco, o motoca, pra ver qual é que é. O motoca pra pizza. Ô, oh, delícia, peraí que vai descer. O quê? Aí meu filho foi lá pegar a pizza, o cara falou assim, ô, oh, mano, quem que atendeu o interfone lá? Meu pai. Esquisito seu pai, hein, mano? Falei, deu certo. Funcionou. Lancei esse cara. Do e a caralho, gente conversa, né, muito com a rua. A linguagem da rua. Bom pra caralho. A gente foi gravar uma pegadinha de puteiro, tá ligado? E o Toninho tava em frente ao, o cabaré. Terminou, assim, não? É, terminou, não? E o Toninho em frente ao cabaré pra Rede TV, né? Aí eu... Ah, essa foi foda. Os caras, o homem ficou bravo. Noção. Aí o cara chegou e falou, e aí, pai, bora gorfar? Bora gorfar. Aí chegou na Rede TV, pô, irmão, você tá passando os limites. Você tá foda. Não, o maluco chegou lá e falou, aí, partiu, pai, pro bolsão do bagulho, bora gorfar? Eu cheguei na TV, ela falou, João Kleber, você tá passando os limites. João Kleber falou, menos, pô, gorfar? Ah, mas o maluco vai fazer o quê lá? Bora gorfar. Bora gorfar. O João Kleber, eu acho que você tá passando um pouquinho do limite. Bom demais. E o João dava muito, ajudava vocês a compor as coisas ou não? Ah, cara, a gente tinha reunião toda segunda-feira de pauta, mas nós, né? Só nós mesmo. Só, entendi, os atores. Só vocês. Só os atores, só. Entendi. Tinha muita coisa que se o João participasse também, não deixava ir pro arma. Pô, ah, não, tinha não, coisa é que ruim. Ele cortava. Tem não, que fazer a surpresa. Não, né, eu levava a língua do gueto. Os caras... Não entendia, né? Entendia. É. Uma vez ele virou, entrou lá pra mim e falou, o que é aquilo que você fez? Tava programando de lá. Tá dando mancada na quebrada. Eu falei, você mora onde, João? Eu já falei ele, porque ah, você não vai entender, ah, a língua do gueto. É. Pô, ali do lado, você der um rolezinho ali. Não vai entender nunca. Você der um rolezinho ali, Carapicuíba, você vai entender. É, vai no caraca. Você tem que falar que você tá fazendo asneira no condomínio. É. Porra, né? Não, mas eu mas acho... É o que eu fico feliz, velho, é muito louco isso. Eu até comentei quando você chegou aqui, eu falei, cara, como é um... É um negócio... É muito... É um raio que bate e não tem explicação, né, cara? É verdade. Vira um fenômeno e cai na boca do povo. Cara, onde eu vou? O meu filho, agora a gente ligou pra ele no colégio, juntou a molecada toda. Que legal. A Adriane Galisteu, cara. Eu vou até ler o Twitter dela agora aqui no ar, sobre a Fazenda. Adriane Galisteu. Se liga que legal, o que ela postou, cara, aqui, ó. Ela não, postou tá aqui, febre, ó. Isso tá febre, mano. Isso tá febre. Por causa da Fazenda, das tretas e tal, ela botou assim, ó. Eu tô o dia todo falando, calma, calabreso. Pra tudo e pra, caraca, todos. Então, assim, por quê? Porque ela tem um moleque também. É que verdade. Provavelmente deve estar aloprando. Já levou pra casa. Tá aloprando o pai, aloprando. Meu filho. Já levou pra casa. É isso aí. O pai de calabreso. E onde eu comecei aí... Margarido. Onde eu paro o carro, a rapaziada na TV, a equipe técnica. Aí o cara foi botar um mic em mim e falou assim, bora pra Checo, botar o... Eu falei, caralho, bom, cara. Porque o Carlinhos mendigo que começou a mandar muito seu trabalho pelas redes sociais. Assim, grande, né? Carlinhos é 10 pra caralho. O Carlinhos começou a mandar. Aí falou assim, pô, leva esse cara lá no Tico. Eu falei, pô, vou levar, vou. Ele tava na luta do aquele dia. Ele tava na luta e aí eu pá, chamei ele aqui no Instagram. Fala, Carlinhos, mano, te adoro, sou seu fã, sou cagatronco, mandei pra ele. Ele falou, ô, toca de linguiça. Começou a se trocar de boa. Beijo, Carlinhos. Então, aí o Carlinhos apresentou. Só que aí, além dele ter te mandado, automaticamente, o meu filho, o amigo do meu filho, isso, no meu trabalho, onde eu... Em qualquer cercou, lugar que, né, que eu o cara manda do nada, e aí, Precheco? Isso. Eu falo, é o bagulho do Toninho, mano. Isso tá uma puta febre. Febre. Isso tá uma puta febre. Verdade. Na frente da minha casa, Carioca. Bola. Tô lá, a escola, a galera desce da escola e parou lá na frente. Eu saio. Vou lá em cima. Caralho, irmão. E aí, a menininha. Xoxoto! Falei, meu Deus, os pais dessa menina vão me prender. Fala pra eles aí o direct que recebeu lá da mãe lá da. A mãe mandou pra mim lá no direct lá, Toninho Tornado, a gente te ama. E eu respondo, mando um áudio. Legal. Gratidão, obrigado. Meu filho tomou 2 dias de suspensão, mas a gente te ama. Falei, mas o que que houve? Ah, ele chamou o professor de Precheco. Falei, aí vai tomar 2 dias de suspensão. Vai. Hoje o professor tá falando os bordão. Não.
Tá vendo aqui demais. O professor. Hoje é o professor. E aí, professor, deixa aí o cavatronco, mano. É muito bom. Cara. Eu tô só esperando agora. Começou a bater uma preocupação. É engraçada a reação. Teve um cabeludo que se chama de Sabugo. Nossa, é muito bom. Esse cara, mano. Ele não aguentou porque eu comecei a empurrar bordão nele. É, pra mim, chega. A hora que ele levanta. Cada hora você chama ele de uma coisa, bicho. O Neto fala isso direto. Não vai entender. Bicho, eu dei tanta risada. Eu perdi o controle. Teve... Esse cara é muito bom, bicho. É, ficou muito engraçado esse aí. O cara, aquele menino que eu peguei lá na comunidade, lá que nós fomos lá, que eu chamei de Lacraio. Ah, aquele lá é foda também. O cara que chamei de Lacraio, o cara é bom, o cara é gueto, meu. Virei pra ele, eu mandei logo dois em seguida. Eu falei, calma, mano, calma, Lacraio. Ele falou, Lacraio o quê, amigo? Ficou bravo pra porra. Lacraio, tô aqui trocando ideia com a minha mulher. Que você vem me chamar de Lacraio? Eu falei, calma, vida. Vida tá falando comigo aqui, meu irmão, é minha mulher. Aí começou, eu tomo mais um aí, pau com o meu. Muito bom. E aquilo que você falou, de você você só acertou porque você tentou pra caralho. Pô, desde 98. Caraca. Né? Não, assim, mas gravando a pegadinha. Ah, sim, até acerta. Pô, precisa. Você tava no Guarujá trabalhando. Jeito. Será que eu acerto nisso? É isso aí. Se eu trocar esse daqui de masculino pro feminino, será que vai? Só que ele não veio assim que eu vim pensar, sim, né? Eu mandei um primeiro. No Pânico, a gente já... Foi. Eu, você, o Ceará e o Carlinhos, a gente ficava com... Lembra daquela onda de Jaquelino? Lembro. Caraca, pra caralho. A gente falava Jaquelino. Olha que foda. Mas só entre a gente, nunca no ar. Mas só entre nós, não era de... Ou Jaquelino. Que estourava. Não, que olha isso, cara. A gente pegava nome... A gente pegava nome feminino... Feminino e jogava pro... Mas aquele nome que não tem no masculino. Tipo, Jaquelino. Ah, não tem. É Letícia, né? Letício. Priscilo. Priscilo. E aí, Priscilo Firmino? Que Priscilo, irmão? É engraçado, pô. É o nome, né, que não tem no feminino, que tem no feminino, mas não tem, mas no masculino. Mas não tem no masculino. É. Mas quando eu comecei... Ágato. É muito bom. Cara. Fala, Ágato. E aí, Ágato? Quando tu colocou o primeiro bordão, que foi Sereio, aí ficou uns 5, 6 anos, né, Negão? Ficou. Aí saiu da RedeTV, a gente começou a gravar junto e tal. E aí ele pegou um cara... Era meu altão. Só depois que você foi, depois do Sereio, demorou 5 anos? Ah, demorou uns 5 anos pra ele sair da RedeTV ainda. Caralho, eu fiquei 7 anos, né, na TV. Ficou 7 anos. Eu fiquei 7 anos. Eu saí duas vezes da RedeTV, ele saiu uma vez só. Eu vesti a camisa do Barato, cara. Na esperança de um contrato, né? Mas aí não rolou e... Perderam, né? Perderam. Agora você tá independente, vocês dois. Graças a Deus. Olha que maravilha. Já vieram atrás, já. Não, chamou eu e ele, já vieram e tal, mas não dá, né? Ó, Toninho, 150 mil eu voto. É, boa, o amigo que tá ganhando isso, é louco? pai. Repercussão agora. A internet deu essa liberdade pros artistas, né? Isso, a televisão do futuro, né, velho? Tá na mão dos caras. Do presente. Do presente. Nem do futuro. Do futuro, presente. É do presento. Verdade, do presento. Jaquelino, caralho. Quando o Toninho falou linguiça pro cara, ele era altão. Calma, linguiça. Aí ele fez... Linguiço? Aí, um jeito muito engraçado, ele falou só esse bordão, hein? A gente editando lá, porque eu acredito a brincadeira aí. Mano, Negão, você tá muito engraçado, viado. Aí colocamos no ar. Juro, velho. Entrou no ar meio-dia no Facebook. Entrava antes no Facebook. Meio-dia e meia, a gente tava gravando no dia seguinte. Tá. O cara passou no botão e falou, linguiço! Mano, fazia 30 minutos que tava no ar o negócio. Já 30 pegou. Minutos. O negócio esquece. Pegou depois daquilo lá, ele mandou um avalanche de... Aí foi. Aí ele segura. Tem que ser bom pra fazer isso, que tipo, se eu fizer isso, eu não faço um. Porque eu vou dar risada no primeiro. Chama de linguiça. Com a linguiça, eu já vou rir da cara dele. Né? Não pode crer. Você faz direitinho. Não, chega o Camilo Pitango. Você tá bem? Pô. Esse nome de Camilo famoso Pitango, é muito. Camilo Pitango, vem com o pai. Você não muda a tua cara, é foda. Eu não sei como você aguenta, irmão. Vem aqui rachar o esfíncter do pai. Como é que você provou a esvaziar, né? É, desentupiu o pai. Desentupiu o pai. Atravessar a fronteira. Mas... ele vem com a mão na cara dos negros. Tira a mão da minha cara. Eu falo, bicho, como o Toninho é louco, velho. Vem cruzar a fronteira. Às vezes dá ruim, às vezes dá ruim, cara. Dá ruim mesmo? Dá ruim. Assim. Não põe, né? Esse jeito quase que ele morreu. O cara porque ele demorou, né? Puxado. É mesmo. Eu demorei, não. Eu corri. Esperou no meu tempo, né? A audiência, porra. Essa porra. Porque eu dei uma sacola pro maluco com um borrachudo dentro. Só que eu não mostrei pro maluco. Eu olhei o maluco e falei, aí, Joe, tô com o último aqui, o bagulho é teu. Produto é seu. Que produto que é, irmão? Você vai gostar, calma. Não fica fazendo barulho, não, mano. Alguém vem primeiro que você e ganha o bagulho. Pega, o maluco abriu o bagulho, olhou um birombo, mano.
O maluco deu uma bica no bagulho e falou, ah, então você é o cara mesmo. Aí deu mata-leão. Ele deu mata-leão, não consegui pra travar a mão aqui. Isso daqui deu uma demoradinha um pouco, mas veio. Quase que se apaga. O maluco falou que vem me querer me dar um pinto. Porra. Ainda é fala louco. Que é malandro, mano. Malandro, mano, no gueto, você vendendo. Você é muito louco. Você vai falando essas porra, velho. Vai vir ideia na cabeça. Que pariu, por quê? Que inferno isso, mano. É foda. O Conselho. O Conselho me chamou. Você pode com um consolo que vira uma bengala. Você falou assim, atravessa o pai. Uhum. Aí o cara vai chegar na putaria, você dá uma bengala. Que isso, mano? Então você precisa atravessar o pai. Tá ligado? Puta que pariu. Olha isso. Com óculos escuros. É, com a puta num pintão na mão. Atravessa o pai aí, mano. Aí, mano, chega aí. Atravessa o pai. É. Muito bom. Aí o cara, o que foi, mano? Você, plá! É, eu falei, precisa atravessar o pai. Atravessa, mano, o pai aí, mano. Mas eu atravessar você? Não é atravessar eu, não, tio. A rua, pô. Caralho. Mano, mano. Não, é muito bom essa coisa que vocês encontraram, sabe? Essa... É muito gostoso ficar... No não, pânico era assim. Muita... Era. Por exemplo, quando você encontra uma coisa, quando você sabe que é bom, é quando todo mundo do teu time começa a dar ideia. Exatamente. Aí fudeu. É, isso é bom demais. É muito bom. A ideia vem boa pra caralho da rua. Você fala, mano... E quando você vê o câmera rindo mesmo de sair lá, que é bom pra caralho. É. Bagulho foi bom. Você tem certeza que... Você tem certeza que deu certo. É câmera rindo. Às vezes pega o câmera lá e fala, que esse porra tá chorando de rir? Mano, você não existe. Foi bom. É isso. Verdade. Foi bom. É verdade. Quem tinha essa teoria era o Paulo Silvino. Paulo Silvino. O Paulo Silvino, enquanto os câmeras não... Desse risada. Não tivesse nesse estado de lágrimas de riso. Ele não entregava o VT. Caralho, que foda. Que top, ele gravava. Aí ele pediu pro diretor gravar de novo. Aí ele ficava buscando aquilo. Quando ele via a reação dos caras, aí ele falava... Tá? Temos. Caraca. Caralho, que foda, top, velho. Mas é uma remédio, referência, né? Nossa, não tem jeito, cara. Diz que o Paulo Silvino trabalhava dessa forma. É um medidor ali pra você falar assim, foi bom o bagulho, vai. Gostei. Porque o câmera tá acostumado com você. Exatamente. Ele tá quase diariamente com você. Pô, se o cara riu, fudeu. Já era. Esse aqui, ele se perde comigo. Então, isso é do caralho. Porque ele não espera o que eu vou falar. Exatamente. Eu coloquei e falei pro cara, sei lá, ele aqui pra mim, rapidinho, que eu vou buscar um papel. Porque ele tá todo cagado, mas ele não esperava que eu ia falar que tá todo cagado. Baixou a cabeça. Tava rindo. Não aguenta, maluco. Esses dias eu ri no meio da cena. O maluco, eu desenrolando a ideia com o maluco, mostrei maluco a foto. Todo pazão. Maluco pá mesmo, gueto. Falei, ó, irmão, só falta ele, mano. Deu uma paulada na cabeça de um moleque outro dia aí, sumiu de novo, tá na hora do remédio dele. Falou, quem deu, mano? Falei, esse maluco aqui, ó. Aí mostra a minha foto. Se colar, o pai segura aí, pai. Então, já me grita. Fechou. Saí, chega o Dorival. Cadê o malandro? Pegou um pedaço de graveto. Não vem, não. Gravetinho. Eu ri no meio da cena. Um lápis da Fábio Stein. Mas eu ri muito. Esse cara me ligou e falou, eu não tô conseguindo editar. Você tá rindo muito. Falei, coloca isso no ar. O povo gosta. É, cara, exatamente. O povo gosta. Claro. Mano, o cara riu no meio da cena do bagulho. E aí? Antes você não podia fazer isso na barra pra TV. Não podia. Não podia. Exatamente. Riu na cena, você tomava uma. Exatamente. Meu irmão, que isso? Vinha o diretor, comia seu toco. Não, foi muito bom. Eu ri, o cara pegou um graveto. Deu um lápis da Fábio Castelo. Não pegou um porrete, né? Pegou porra. Porra, mano, o Falcão virou... Acho que até o Falcão comentou lá. Falou, não acredito que o cara pegou um graveto. O Falcão do futsal? Falcão. Ele acabou de comentar aqui o vídeo que a gente fez aqui. Falcão. Esse é meu parceiro. Falcão. Falcão é o seguinte, é o meu Rito Cadilaco. E eu dei pra ele esse apelido ainda anteontem. Falei pra ele, esse é o Rito Cadilaco. Da bola. Mas a gente boa demais. Ele joga muito. Joga, né? Nada, que Zona Norte, moleque é quebrada. E a ZN? Ele é ZN. ZN? Ele é ZN. Você da onde? Cê... ZN. ZN? Pai é Peri, pai. Pai é Peri? Pai é Peri. Perituba? Perituba? Não, mas que isso. Cara, eu sou de Osasco. Osasco é bom também. É. O dedo na cara. Vaselino. Vaselino. Osasco é bom. Terra da salsicha, né, pai? Onde põe o pão. E cuidado com o pombo. E vai... E do pombo. Vai pro molho. Vai pro molho. Porque Osasco é famoso pelo hot dog, né? É verdade. Pela... Ali tem umas dogueiras brabas. Ali é bom. E a nossa independência trouxe isso pra gente. Tipo, tá vindo aqui. Sim.
Antes não podia. Jogador de futebol. Aí tinha que pedir autorização, pô, na TV. Caralho. Na TV não deu, não sei o que. E a gente chegou longe, mano. Inteiro que tem essas frescuras, velho. Na TV eles fechavam muito a gente, esse, né, negão? Esse doido aqui. Eu, puta que lá merda, mano. Eu quero encontrar esse cara. Assim, daqui a pouco... Ah, filho de uma mãe. Fabinho. Falei, ah, Fabinho. É. Fabinho maravilhoso. Pediu o cara ligar pra mim. Na hora. Fabinho maravilhoso. Mandou pra mim, Fabinho. Fabinho é top, velho. Fabinho é top. Aquele porra, moleque que trabalhou com o Fabinho. Trabalhamos. Trabalhamos Fabinho tanto tempo minha luta com lá ele, dentro. Amo. Não gosto. Não, eu beijo, amo Fabinho. Ele é desenrolado, cara. Ele foi meu produtor de show. Eu sei. Ele gosta de você demais. Eu amo o Fabinho. O Fabinho, olha o que ele é foda. Olha o que ele fez, velho. Eu pegava uma parte do público. Não tô zoando que ele fez isso. E até hoje é número do meu espetáculo. Graças ao Fabinho, uma ideia que ele teve. Eu tava pegando um senhor de idade, tava brincando no palco, zoando o coroa. E, porra, eu olhei pra trás, o Fabinho não tava aparecendo. Porque ele é produtor de palco na época, né? Ele não trabalha mais comigo por causa da TV e tal, ele não tinha horário. Do nada, velho. Eu tô com o coroa brincando, eu só escuto um... E eu aqui na peça, ele... Você olhou? Do nada, bicho. Ele fez assim, ó. Quando eu olho, ele saiu do teatro, foi na farmácia, comprou um Viagra e deslizou a caixa de Viagra pelo palco, assim, pertinho de mim. Eu peguei e dei pro coroa. Caraca! O cara meteu um punch pesado. Até hoje isso acontece. Mas... Graças a Deus. Legal, tô mandando pra um quadro, então. É. Virou um quadro. E aí, Viagro? Já vinha o Viagro. Como é que tá o azulão, moleque? E aí, senhor Viagro, como é que tá? Bora meter pressão nessa gireba aí, esse tá 14, tá 14 por 10. É a coisa mais engraçada. Vou meter hipertensão cara... pirocoial aí, velho. O cara tá conversando com você de boa. Você manda pida cada, o nego muda na hora. Mano, isso aí nada, é muito, impressionante. O que você achou? Então, o Viagra, cara, Viagra, ele muda essa cara. Ele fica sentado na veia. É, meu. A gente fez uma pegadinha. Você pega na veia do cara. Que bicho. É tipo a Chiquinha defendendo o seu Madruga. Ele me deixa com a pessoa sempre só me olhando lá, aí eu começo a estranhar a pessoa. Véi, a boca aberta, começa a xingar ela pra caramba. Você morre mó educado. Aí ele chega. Foi assim que eu te ensinei? A poça tá te cuidando de você aqui, você sendo mal educado com ela, falando de bandido, negócio, falou um monte. Ela tem cara de boca aberta? Tem, mas você não pode falar. Essa é boa. A mulher fala, hã? O que você falou, moço? Você tá me defendendo ou você tá me fudendo mais, cara? Caralho. Eu peguei esse aqui também, tinha um velhinho bem cabeça branca assim. Esse eu meti assim, muito automático. O Neto, ele não aguentou. Ele virou pro cara e falou, ajuda aqui a acender o rojão. E eu te cego. Nossa, foi engraçado. É e ele, a filha dele cego passou na universidade. Acender o rojão. E quer soltar um rojão. Pô, mas ele é cego. Tudo bem, mas ele sei que tá. Mas ele vai soltar o... Sim, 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 pá. Do nada. Olhei pro velhinho. Cabelinho branquinho. Falei, seu hemorroido. Deixa eu... Na hora, ele não esperava. Eu não posso gravar nunca com você. Nunca. Eu vou estragar. Imagina, todo imagina a bola. Não dá. Deus não tem condição. Livre. Não é, porque, é bom demais. Porque cara. Quando esse tipo de coisa que vocês encontraram é. Não dá pra explicar. É muito legal quando você atinge essa. É um lugar. É um lugar e você fica ali. É um puta lugar gostoso, né? Entendeu? E é um negócio doido que às vezes chega criança pra tirar foto com a gente, adulto e senhor de idade, cara. É tipo. Mas ela conseguiu agradar. Isso é legal porque no Pânico era assim. É muito legal. Vinha uma senhorinha. Essa tia não assiste o Pânico. Aí que a gente não se engana. A velhinha não assiste. Não tem noção. Ele falava das coisas e eu, cacete, antes do caralho. É muito foda. Porque você não espera. Você não espera. Espera a molecada, sei lá, né, a rapaziada. Você não tem noção. Aí vem uma senhorinha e você fala, meu, ela não vê. Eu tava lá, eu vi o dia que você e o Carioca fizeram não sei o que. Olha que maravilhoso. Olha que caralho, velho. A velhinha assiste. É. Que top, né, velho? Isso é muito legal, cara. Pega o Carlinhos na época do Voa ou não Voa? Nossa, Voa, não Voa. Puta era que era pariu. Era igual você hoje, era febre. O que era o que ele falava? Da pata. Da pata. Fica Voa ou não Voa? Muito bom aquilo. Camarão. É. Eu vou. Mas nossa, isso. Nossa, era muito bom isso. Engraçado, ele pegou isso de um brother nosso de Ribeirão Preto. Caraca. Um caipirão de Ribeirão, ele falava assim. Ele via as minas, olha lá, dá a pata, dá... Olha o cara. Que belinhagem, né? Ele pegou e começou...
Deixa eu botar exatamente aqui que vai dar certo. Exatamente. Deixa eu botar aqui. Aliás. Nossa, Caebra. O Carlinhos também era gênio. Carlinhos é gênio. Carlinhos é gênio. Lembra do... Bom, fica quieto. Fica. Mas é muito porra, muito isso aí foi uma... Mas é que você falou, vou, não vou igual você hoje. Foi um puta regaço aqui. Pode e ver. Era um jeito de chegar nas minas. Eu vou, não vou, não vou, não vou. E tinha o adesivo do camarão também. Tinha o camarãozinho. É verdade, nossa, camarãozinho. Não vou, não vou. Era maravilhoso, cara. Era muito, muito bom. O que, que ele falava quando a mina era bonita? A linhagem? Não, a tinha linhagem. Um não, tinha uma outra coisa que ele falava. É, ele tem um monte de... Ele falava um negócio muito bom. É uma máquina de fazer, de fazer. Não, cara, é também. Foda. Cara, é outro que é foda você gravar, porque você ri igual você. Ele manda os bagulhos do nada. Do nada. A gente tava gravando uma vez uma festa... De barco no Lago Paranoá, lá em Brasília. Então, junto uma caralhada de barco, é uma puta festa. E a gente ia de barco em barco gravando e tal. Bicho, pegamos uma tia, bicho, a tia tinha um queixo. Eu cheguei, já olhei e falei, meu Deus do céu. Carlinhos. Falei, vai, tia, parece o goleiro do Corinthians. É, o Cássio. Parece o Cássio. Falei, dá pra guardar dois par de botas na minha vida. Eu perdi o controle. E a menina não entendendo nada, ele dá pra guardar dois pares de bota na gaveta. Meu Deus do céu. Filha da puta demais. Filha da puta, ele é foda. Ele manda. O Carlinhos era na... foda, bicho. Você não espera, né, velho? Carlinhos. Mas é igual você, é. Cara. Você manda o calabreso do nada. Mandei, o testosterono. E quem tá do lado, foda-se. Meu irmão. Filho mandou uma pra mim, eu ri pra caralho que você mandou. CNPJ. CNPJ é muito bom, cara. Oh, CNPJ, Silos Malafaia. Arábia Saudita. Arábia Saudita entrou que à noite Ludmilo já tava espalhado. Ludmilo é bom demais. Né, agora eu tô vendo, eles mandam agora, eles têm um desmonto. Ah, agora eles estão atualizando. Só com os nomes, né? 10 minutos só com os nomes. Manda no meu Instagram, Toninho, vê se tá certo aí. Não, acabou de sair mais 100 aqui. Pô, aí ferrou, mano. Eles tô vendo direto, é muito bom. Cara. Silas Malafaia. Aí é o Silas Malafaia. Firmeza, mano? Muito. O cara fica meio que perdidão. É, Arábia Saudita. Entende, velho. A gente tá meio que. A gente tá trazendo um pouco a molecagem de antigamente. Que hoje se perdeu, né, cara? Quinta série, né? É, quinta série. Quinta série. É aquele moleque que andava de carrinho de alemã, a mão fica cheia de madeira. É. Hoje em dia não tem muito, né? Então a gente tá trazendo essa nostalgia. Ele tem que gravar alguma coisa com o Vitor Sarro. Ah, o Sarro é maravilhoso, cara. O Sarro é demais. O Sarro, Vitor Sarro. Então ele, acho que ele falou comigo. Pô, se gravar alguma coisa com ele, vai ser demais. Ele falou, acho que alguma coisa com ele. O Sarro é foda. O Conselho também já. Conselho, gente. Conselho já virou, já me chamou. Que falou, meu irmão, você volta da Romaria, eu preciso gravar. Falei, vamos gravar. Vocês vão pra Romaria, voltam quando? Vai sábado. A gente chega dia 11, dia 12 a gente assiste a missa e volta pra São Paulo. Legal. Que vai sair de Guarulhos, da Romaria. E aí começa a pauleira já. Aí nós vamos gravar a série e vamos gravar com a rapaziada. Puta, que legal. O Defante. Porra. O Defante também quer gravar comigo. Defanto. O Defanto. Oi, aí, o Defanto. Tô chegando pra nós gravar, viu? Rango brabo. Demais, cara de Claudio Rano. Que demais. Boa. Cara. Que ele demais. Tem uma barba, né? E aí, Claudio Rano? E isso, né, essas coisas que a gente tá fazendo, nunca na vida ia fazer na TV, nunca. Não, nunca. Jamais. Mas isso é delícia da internet. Ele não gostava do Dorival, ele não queria que eu fizesse Dorival. Ele não queria. Não, faz Dorival, não. Não achava bom. Politicamente correto, bom. É, não faz não. Politicamente correto. Aí eu não fazia. Eu até queria um, sei lá, até trauma. Fiquei mó tempo pra fazer ele, né? É verdade. Voltar a fazer ele. Eu imagino, cara. E aí ele explodiu, cara. Eu criei uma ideia que era roubando Wi-Fi. Eu lembro dessa pegadinha, eu tava na pauta. Coloquei na pauta, falei, mano, deixa eu fazer essa parada, que eu vou bater na casa do cara, eu vou falar, e aí, irmão, firmeza, bom dia. Pagou a fatura do bagulho aí, irmão? Paga a fatura de quê, meu? Tô tentando entrar na internet aí no bagulho aí, o bagulho tá cortado, irmão. Você pagou a fatura? Fui falar isso na pauta, não. Grava isso não. Tem graça nenhuma. Não grava isso não. Aí gravou pro canal, deu, ficou em alta. Canal, 2 dias em alta. Opa, caralho. Quanto deu? 7 milhões. É isso aí. Ficou em alta 2 dias. Olha isso. Pra ver. E deixa aqui, fazer. Bom pra caralho, velho. Mas às vezes dá umas merda. Foi preso já também. Já foi preso? Já foi preso. Gravando? Gravando. E aí, pela TV. Empurraram o pai na cadeia. Chegou lá, falei, ô, Ana Maria Braga, ô. Deixa eu, porra. Às vezes dá umas merda. O que aconteceu, irmão? A gente foi gravar uma pegadinha na época do Lava Jato. Eu era, não tinha o japonês da Federal, eu era o africano da Federal. Eu era o chefe do bagulho, né? Uhum. Sobretudo, pá, e os caras tudo em simulaco. E roupa da Federal mesmo. Puta, televisão produziu roupa da Federal. Sim. E nós tava gravando no açougue, ó. Minha primeira operação era a operação... Com as arminhas de madeira. Arma, simulaco. As arminhas da Rede TV. Simulaco mesmo, né? Sim, pá. Sim. E vamos gravar em frente ao açougue. Qual que é a ideia da pegadinha? Leva jato.
que eu ia lá no açougue, Operação Carne Podre, pá, não sei o quê. É padrão. Aí a gente catava um extintor, jogava, gravando em frente à delegacia. Lá do mundo de federal. Daqui a pouco eu só vim recolhendo todo mundo. Mas vocês são uns puta gênios, né? Não, e ele não tava. Eu não. Ele não tava vestido. Eu não tava. Aí eu é era só nós. Só. Aí, tá. Tem aquele também que tá com nós. Ah, se esgoelaram ele. Falou, aquele lá é o patrão. Ele tá junto também. A ideia foi dele, ó. Ele também tá. Chegou a polícia, bola. O Tony fez só assim, ó. Caralho. Debreu a mão aqui no muro e ficou aqui assim. Ó, o Niquinho tá com nós ali também, ó. Puta que pariu. X9 do caralho. Cara, entramos. Tá bom, uma canseira de 5 horas lá dentro só. 5. Agora ele livrou. A gente fez uma cagada no Pânico, porque tinha uma pegadinha na internet. Lembra do... esse dia o cu do pai aqui... Afreou a cueca? Não, não chegou a frear a cueca, não. Mas, porra, fiquei liso. O cu não aparecia. Virou um AS, o né? O cu sumiu. Virou só... A gente foi gravar uma pegadinha. Lembra de uma que era o tipo uma rua e você passava em frente a uma travessazinha? Tipo vila, né? Que tem aquele corredorzinho. E a pessoa vinha e você fingia que tomava tiro. Ah, sim. Já fizemos essa. Saia com um laserzinho. Não, é. Pai, a pessoa passava, você só passava. Não, não, pá, você caía. Saia na vila, isso. Eu fiz essa daí. E a pessoa corria pra caralho. Essa é foda. A gente chegou a gravar duas dessas. Irmão, do nada, não tô zoando, do nada. E olha que tinha os caras lá da nossa já avisado. Já. Né? Tá ligado? Uhum. Eu nunca vi tanta viatura de polícia da rota, velho. Eu já tomei no polícia. Porque alguém ligou dizendo que tava tendo tiroteio. Porra, mas os caras chegaram num veneno, cara. Lógico, né? Eu olhei pro policial, quando ele olhou pra mim, eu vi a cara da morte. Melhor que o cara viu que é brincadeira e fica mais perto ainda. Fica assim, ó. Aí ele me olhou, que porra é essa? Eu disse, peraí, caralho, tamo gravando. Velho, esse dia eu tomei um esculacho. Tá... A gente tava gravando... Os caras chegaram muito na pressão, assim, de tudo quanto é lado, sabe qual é? É foda, cara. Alguém ligou e falou, meu, tem gente morrendo aqui, se... porque alguém... É, mas é isso. Alguém lógico, dali cara. Do alguém, prédio viu alguma coisa. Alguém de fora fala, cara. Eu tava gravando num posto, aí combinei com o dono do posto, vamos pegar o frentista. Aí parei o carro, assim, completa aí, irmão. Aí o cara completou, passando o débito aí, e errei a senha, né? Aí ele, senha... Incorreto. Não foi autorizado, falou... Deixa eu ver se é assim. Aí saí do carro, abri o capô, o cara tudo amarrado. Sua filha da puta, você não falou que a senha era 13:13, porra! A casa caiu. Aí tirei o cara colocando a senha, passou uma tiazinha, uma viatura. E goelou. Fechou o posto. E eu não tava vendo, tava concentrado. Nossa, o dono do posto sabia, eu falei, vou sair arrancando o carro pra ficar top, mano. Eu entrei no carro, vi um cara com um fuzil, assim, ó. Sai, filha da puta. Mano, pra falar que é pegadinha. Nossa, eu quase que eu falei, não, eu sou bandido mesmo. Essa é melhor. Nossa, mano, mas tomei um esculacho, velho. Tomei um esculacho. Ah, teve a... Ah, não vou contar isso que eu não... Não, não vai fazer chorar. Aqui. É, essa foi fora também, cara. Não, nem conta isso aí. Não, eu vou contar, velho. Não, já superei, já passou o trauma. Eu tava gravando com o Toninho. Mas eu lembro e quase vai todo mundo. Pô. Tava gravando com o Toninho, cara. Ah, eu vou ter que ouvir isso de novo. Não, é sério, essa foi foda. Pegadinha de susto. Aí tava atravessando, a pessoa atravessava, a gente dava um grito besta assim. Tipo, ah, o carro. Aí a pessoa se assustava. Aí passou duas mulheres, mano. Duas mulheres. Uma bolsinha e tal. Aí deu um susto. Puf, a mulher tomou um susto do caralho. Não aguenta também, vai desabar. Não era nem pra contar isso. Vamos é foda que passa o filme, né, mano? Aí o Toninho falou assim, Vai lá. Eu fui atrás pra pegar autorização. Entrou numa vielinha assim, ela pegou a autorização. Tinha duas mulheres. Mano, a mulher falou assim... Eu falei, o que você quer aqui? A mulher falou assim, não, isso é uma pegadinha. Eu tava com o microfone e o pessoal tava me ouvindo. A mulher tirou uma arma, velho, da bolsa. Mano, na hora eu comecei a lembrar da minha filha, mano. Porque assim, Falou. Puta, eu não gosto nem de contar isso. Velho. Nossa, velho. Ela puxou a arma? Ela puxou a arma, ela batia assim no... No meu peito. Chorar, eu falei, moço, pelo amor de Deus. Ela batia no meu peito, mano. Sabe qual foi a sorte, cara? Que eu acordei. Você acredita? Se eu tivesse ficado dormindo, mano... Ele acordou. Eu tava fudido, mano. Sorte que eu acordei, minha mãe chamou. Vocês são filha da puta. E eu tô aqui, cara. Eu também, mano. Que porra é essa, velho? Pegaram nós. Eu pergunto a mulher polícia. E eu tô... Porra, bicho. Como caralho, assim, bola tá mano? Concentrado no cara. Caralho, velho. Puta, quem que vai chorar primeiro, porra? Não, eu não cheguei a chorar. Quem que vai chorar primeiro, porra? Quase fui eu. Caralho.
Puta situação de merda, eu acordei, foi que lazarento. Graças a Deus, cara. Ainda bem, que, era um, ainda bem que eu acordei do nada. Pô, a gente não acontece também, vixi. Acontece. Ah, logo acontece no comecinho do Pânico, eu, pô, você vê como era no comecinho, a gente fazia o Hora da Morte. Nossa, sim, sim. E nós fomos gravar ali, faz muito tempo, quando a sede do Banco Real era na Paulista ali. Pode crer. E tinha bem uma fachona de pedestre gigante, bem no meio do Real. E Natal, eles enfeitavam aquela porra toda e tal. Era bonito demais. Era da hora mesmo. E fechava o farol, entrava uns 15 Papai Noel assim, dançando, pra turma, né? A ideia que os puta gênios tiveram. Vamos parar o carro ali. A hora que os Papai Noel chegar, desce a Hora da Morte, os caras arrancam a peruca, arrancam tudo e sai arranca vazado. Arranca as calças e o caralho. Sai vazado. Eu lembro que eu tava filmando. O Emílio tinha comprado uma filmadora. A mini DV, as mini DVzinhas. Caralho. Que a gente não tinha. A gente não tinha equipe. O Emílio comprou do bolso. Caraca, dele pra gente, velho, filmar. Eu tava lá dentro, no estando eu, centro. Eu tava dentro da van, abri o vidro e pau. E um câmera filmando. E tum, aí o sinal vermelho começa. Jingle Bell, Jingle Bell. Aí a gente, cara, bicho, entra os Papai Noel assim, bicho. Entra o, lá os loucos, quatro, Carlinho, cinco, da morte. E arranca peruque. Olha, puta, que óleo, bicho. Entra uns 10 seguranças assim. Nossa. E catou todo mundo. Eu, mentira, falei, meu Deus do céu. Tomaram logo um cacete. Logo no comecinho, a gente não tá entendendo nada. E pega os negros, arranca e leva embora. Eu falei, bicho, o que a gente vai fazer? Vamos pra rádio, né? Caralho, mano. Lá que os caras foram, pô, presos. Pô, a produtora ficou, né, presa. Então, a Letícia, eu lembro, Letícia, até hoje. Ficou presa. Mano, eu olhei e falei, ficou detida choque, um bom tempo. Que Deus, velho. Tomaram as fitas, não devolveram as fitas. É. Eu falei, meu, olha a bosta que deu. Não, véio, dá umas merda foda. Não, tem hora que dá umas cagadas. Dá umas merda. Eu tava gravando ontem de mendigo. O Vesgo tomou 3-4 bufete. Tomou, né? O Vesgo ia zoar, brincar com os caras, nego não vinha. O nego não aguentava, não. Cacetava ele, velho. Mano, você acredita que eu tava gravando ontem e a pegadinha do mendigo faz tudo ao contrário. Então, o cara parava no farol, eu ia com um paninho, limpava. Não. Limpa. Aí a pessoa abriu o vidro pra falar, ou dar o dinheiro, eu dava 20 conto. Obrigado aí por ter deixado ele. Ah, isso aí é fora. Cara, isso é bom demais, cara. Mano, o cara não parou o carro pra cima de mim, velho. Falou, te dei 20 conto. Você quer me bater aí? Quer me bater? Parou o carro, tipo, quase me atropelou, cara. Eu gastei 50, filha da puta, pra limpar essa merda. Ele deu a volta e eu tava na calçada esperando pra pegar outra pessoa. Ele parou com o carro, quase me atropelou. Você tá gravando, não sei o quê, não sei o quê. Encheu meu saco. Não é foda isso. O foda e pegadinha é isso. É, acontece. Tem gente que não entende a brincadeira, não... Porque eu falo, porque nem todo mundo tá na hora, né? Tem isso, né? Também tem essa. Você pega o negro numa hora errada, todo mundo tem sua hora errada. Eu não sei se hoje em dia, por causa de tanto mimimi, se hoje em dia é mais difícil. É difícil. É verdade. Se hoje em dia é mais... Sabe o que a gente faz bastante dar certo? Tá vem dando certo? Tipo, o Toninho vai gravar. Aí eu também gravo, tal, faço um monte de coisa. Isso é muito bom. A gente é... Nós dois é correria. Caralho. Aí eu falo, mano, grava aí. Como a gente não conhece aqui, eu vou ficar lá na frente falando bom dia pras pessoas. O cara que me responder bom dia ou não responder, eu já te falo, não vai nele. Então, tipo, o Range fica aqui, aí o Toninho fica aqui, aí eu tô com rádio. Aí tem o filho do Toninho gravando também. Aí fala, mano, o cara aqui chatão, velho, nem vai. Ah, o cara aqui tá mais simpático. Aí vai. Aí a gente segurou um pouquinho, assim, da merda, porque às vezes você não sabe como é que tá o cara, né? Mas se ele já se abriu um pouco ali pra um bom dia, bom dia, tudo sim, bem? Sim, sim. Aí já fica mais de boa. Aí a gente tá fazendo essa tática também. Isso é bom também. É bom. Eu não sei se vocês viram uma aqui. Eu vi um cara fazendo em Paris. Ele vem, ele pega um iPhone 0. Ah, eu adoro. E ele tal, ele vem pra pessoa pra abraçar. Pode crer. E a pessoa sai não, fora. É. Muito foda. E a maioria, olha, feio, né? Quem abraça ele, dá um ele iPhone dá um... 0. É muito foda. Esse é o iPhone. Ele... É o iPhone. E, puta, é muito legal isso. É muito legal. Não, eu gosto do moleque que dá o AirPod. Esse, pra mim, é o melhor. Mas como que ele faz? Que ele tá no mercado. Poxa, hoje é seu dia. Tá. Ele dá um AirPod. Tipo, os fones da época. Caraca. Pra pessoa no mercado. A mulher, por quê? Não, porque hoje é seu dia de sorte. Tô falando, você ganhou aqui a promoção e dá uma caixa de AirPod. Quando a pessoa sai, apita pra caralho. Como se a pessoa tivesse roubado. Isso é maravilhoso, sensor. Isso é maravilhoso, pode crer. Isso é maravilhoso. Tipo, a pessoa leva. Já é muito filha da puta, velho. Muito.
Tem que ser muito filho da puta. Tem um cara... E é o script da pegadinha. É, esse aí, cara... É, tem um cara... Que, isso é nos Estados Unidos, o cara... Né, o moleque. É. Oi, vocês é um dia de sorte. A pessoa não entende muito. Parabéns, você ganhou um AirPod. Ele pega da própria loja. A pessoa põe na bolsa. Põe na... É uma pessoa... Puta, obrigado, mete na bolsa. A pessoa bate... Uau, uau, uau. Vem, o Zego tá roubando... Você tá roubando alguma coisa. Não, isso é muito bom, cara. É muito boa essa, né? É muito filho da puta. A turma tem umas puta ideia, claro. Você fala, puta, que coisa legal. E não acaba nunca, né? Tem umas ideias muito boas. Isso que você faz é genial, cara. Esse do calabreso. Isso é um negócio, cara. É muito... Não tem como você não dar risada. Começa a dar estado. Porque você fica preocupado com você, você fala, bicho, ele vai tomar um pau, velho. Olha aqui, o chat tá maravilhoso. Nervosa, ó. Calma aí, ô Paralamos do sucesso. Boa. Você pega umas tia brava, uma caixa que é carioca. Nossa, ele é bravo. A tia Zé que ele dá no portão. Puta, bicho. É gênio esse. Essa é terrível. Eu ria de perder o controle. A véia brava, mais brava. É, mas aí o cara que deu fita, né? Isso é cara que deu a fita? É cara que dá fita, né? Meu irmão morou lá. O irmão dele morou lá. Falou, meu, você vai lá que ele é bravo. Aí... O irmão dele morou lá e já sabia. Mano, não... Vai mesmo. Mas a gente foi três vezes lá já. Três vezes. Uma ele foi pedir desculpa, né? Foi pedir desculpa e levei uma coroa de cemitério. É. Pra ela. Aí a outra... A gente levou uma banda lá na frente, lá. Então a gente passou o dia inteiro enchendo o saco dela. Enchendo o saco. A gente contratou umas minas pra falar que era o baile da Catarina. Aí, porra, aqui não é baile não, porra. Depois a gente contratou uma mulher pra falar que alugou a casa. Depois o Dorival alugado, foi. É. O Dorival queria cagar lá. Aí depois a gente contratou um grafiteiro pra pintar o rosto do Toninho no muro dela. Tá, que pariu, velho. E depois chegou a banda. Ela saiu. Que porra é essa daqui? Aí apareceu. Passamos um dia e meio fazendo isso. Enchendo o saco dela. Caralho. Cara, você é filha da puta! Essa da casa do Nego é muito legal. É muito bom. Bater no portão. Bater no portão, o olheiro da quebrada. É. Ah, não pode ter vergonha na cara, não, irmão? Pintar esse portão? É. Natal tá chegando. Você chamou a casa da mãe, eu vi esses dias, velho. Era uma mulher braba? Era uma mulher? Era uma mulher, porque eles falam, puta, essa. Não é possível, você fala um nome. É, do portão, é a tia do Rio. Não, é outra. Essa é bosta outra. De portão, né? Não, tipo... ele fala da casa. A mãe, você tá falando assim da minha casa? Eu falei, nossa. Ah, eu acho que eu sei. É aquela mulher lá da Zona Norte, lá. É a Dona Maria, José? Não, não é a Dona Maria, é a outra. Então, eu não lembro do Dona que você... Samambaia? Não, não. Não. Eu não lembro do que você chamou a casa dela. Ah, eu xinguei a casa. Você xingou a casa. Você, oh, tudo bem, e essa... Essa pocilga, essa lacraia, se é, essa lacraia dessa casa, eu acho. Acho que é isso mesmo. Acho que foi. A mulher muda a cara na casa de lacraia. E tadinha, uma casa simples. Mas, puta, eu falei, meu, agora ele vai apanhar, velho. Eu fiz uma na agora Copa do Mundo em homenagem ao Cafu. Até o Cafu riu demais. Eu falei que eu era da Cafu Catar. Aí eu cheguei na porta da casa de um cara lá. Beleza, cara? Sou da Cafu Catar. Deixa eu te falar, querido. Copa do Mundo. Tá aí. O Cafu é lá do Jardim Irene. E lá tá tudo bonitinho. Camisa verde. Todo mundo de camisa verde e amarela. Rua pintada. Zé Carioca desenhado. E ele só na minha. É. E escuta, deixa eu te falar. Você não tem vergonha na cara, não? Por que você não pinta aqui a sua casa? Mano, você não me bateu aqui no meu portão pra vir me falar, porque eu sou... Aí o palco meu. Mas botou, é Brasil, foda-se. É Brasil. Você, o Brasil. Foda-se. E eu só porque é Brasil, eu tenho que vestir verde e amarelo? Mas é Copa! E eu não tô nem aí com a Copa! Pô, aquele cara ficou atacado, velho. Foi muito bom, velho. Cara, é um mar sem fim. Sensacional. É um mar sem fim de ideia. Você pode ir pra tudo que é coisa. Tudo. Pode. Daqui a pouco você eu saio. Ah, vou só pra sair aí, Curitiba. Ô, Floripo. É. Ô. Né? Então vai, aí sai de lá, uma banda, vai pras bandas. Qualquer show, você fala, aqui é o do show, não sei o que, vamos pintar sua cara. Vamos fazer qualquer coisa. Tinha o Natal, Olheiro Natalino. Puta que pariu. A gente fez Olheiro Natalino. Olheiro Natalino, eu fiz. O que você fez? Olheiro Natalino. Olheiro Natalino. Olheiro Natalino. Porque a casa não tava... Por que não tem nem nada, nem uma bolinha, um enfeite? Esse foi o do linguiço. Esse que eu chamei o cara de linguiço. Faz 2 anos aí, eu acho, né? Faz 3 anos. 3 anos já, né? Caralho. Porra, linguiça, tu não vai arrumar tua casa? Olha o que eu falei pra ele, linguiça.
Linguiço? Linguiço. Olha, é um jeito carinhoso. Maravilhoso. É. Você é um jeito carinhoso. Carinhoso da quebrada. Mas eu acho que... Carinhoso. Pô, minha quebrada não é assim não, tipo... irmão. Minha quebrada é diferente. Aquele moleque da quebrada que eu virei pra ele, moleque gueto mesmo, virei pra ele, comecei a desenrolar a ideia com ele, falei, então, Xoxoto, aí ele falou, ei, tio, para de falar esses nomes aí, irmão. Eu falei, não, Xoxoto é um jeito carinhoso. Na minha quebrada não é assim não, mano. Eu falei, como é que é, então? Palmito, pô. Porque o cara não entende. Não entende. Tinha uma pegada. Você chama o cara de Xoxoto, mano. O cara não entende, velho. Não vai entender. Não, nunca. Nunca. Mano, o cara saiu na rua e do nada veio um cara. Chega um puta mano. É. Não, dá pra fazer uma porrada muita de coisa. Eu lembro de uma pegadinha, pra mim, uma das mais geniais, que foi feita no Chupim. Essa pra mim. Mas a vídeo ou áudio? Era de áudio, mas dá pra fazer como? É. Dá pra só refazer. Prático. Caralho, essa pra mim foi. Quando eu ouvi na época, teve a época do apagão. Sim, sim. Que tinha racionamento de energia. Pode crer. E aí tinha aquela, se você tava no vermelho e tal, a tua conta ficava caríssima. É. Lembra? A tarifa e tal. E aí, velho, eles ligavam na casa da pessoa, mas o filho era combinado com os caras. Ah, eles combinavam com o filho, filho do cara. O cara ligava e falava assim, vem cá, dona fulano, dava a fita inteira. Porque o filho que passou a fita. Então, a senhora tá com a conta aí no vermelho, papapá. Gastando muito. Vou desligar essa porra aí. O filho já tava ao vivo, já tava no disjuntor. Pra dar o tal. Quando ele falava, a pessoa ficava puta, né? Xingava. E pá, apagava. Já viu o bala. Aí acende. Aí o moleque acendia. Tá vendo aí? Entendeu? Eu consigo fazer remoto. Entendeu a parada? Então eu saí de cara da companhia elétrica. Pode crer. Tudo bom? E o filho tá lá dentro do... Ouvindo vocês passando a fita. Desliga essa porra aí. Vou desligar a bagaça. Aí vai à noite, tipo à noite, na casa do cara. A hora de fazer bailinho aí, né? Top. Fazer bailinho até umas horas, várias luzinhas, né? Gostoso. Vai ficar sem. Vamos cortar energia. Pau! A senhora tá fazendo o gato aqui, ó. Miau, barulho. Aí, ó. Tem gato aí. Tem gato na área. Quem te falou? Quer ver? Olha lá, vou desligar. Liguei. Ó, tá vendo? É, legal. Agora só do aí quarto. É legal dar o vizinho. Bota o vizinho na parada. É absurdo, né? Dá pra envolver vizinho, caralho, sabe? Pode crer. Entra a vizinha, ela tem gato mesmo, bicho. Que do caralho. Que do caralho. Não imagina a vizinha envolvida também. Porra, você é louco. Não dá pra ser bem, bravo, ela que tá fazendo o gato. Sua filha da mãe, eu mando churrasco pra você quando é os domingos? Tá falando merda aí? Apaga a luz. Porra. Que ela rouba energia mesmo. Só passa esse aqui de gari na rua, paga mesmo que ela não paga. É. Nossa, como é que o gari sabe? Meu irmão, vira um loop infinito do inferno. O gari chega e fala, não, eu tô aqui pra defender. Ela só fez gato durante 2 meses, não foi? Eu tô vendo, eu faço aqui, eu vejo. Eu vejo o marido dela ali, o Valdemar, vai lá toda hora. Caralho, ali, ó. Tá ali no pote. Vai chamar o garinho popoqueiro. Bom, vamos dar um recado aqui. Pô, rapidamente. Recado importantíssimo. Agora chegou a hora do Dijuan. Você vai aí no app, baixa e pega o seu Dijuan, esse cartão exclusivo Visa Signature, né, Boleta? É isso aí, Dijuan. É isso aí, ó. Sensacional. 1,5 pontos Livelo por dólar gasto. Olha que maravilha. É chique no último. É. Benefícios exclusivos. Só pra você que é Dijuan. Isso. Tá bom? Então não marca bobeira. Você já é cliente? Já sou cliente. Parabéns. Entra no aplicativo e pede o Dijuan. Eu já, olha o tanto de vantagem. Eu já tenho o meu, já fui lá, já coloquei Dijuan. Por quê, Bola? Eu vou viajar. Fala. Certo. Se eu comprar passagem aérea com esse cartão, é, já tem cobertura contra roubo e perda de bagagem, meu amigo. Ah, que beleza. Pra você viajar tranquilo, sem ter que contratar serviço por já fora. Tudo incluso. Seguro de emergência médica para viagens internacionais. Boa, Carica. Boa. Rendimento de 100% do CDI. Seu dinheiro tá na conta, ele tá rendendo. Mano, que sensacional que é o Dijuan, cara. Então são benefícios. Sensacional. Só você que é o One vai ter. E detalhe, ponto bônus, Bola. Pois não. Ganhe 5 mil pontos a mais ao gastar 2 mil por fatura nos 3 primeiros meses. Então é lançamento da Dijuan. Esse cartão, se eu fosse você... Você já é cliente, exatamente. Dijuan. Peço Dijuan agora, meu amigo. Entra no aplicativo. Peço. E se você não é cliente, baixa o aplicativo e peça o Dijuan. Porque isso aqui é VIP mesmo. É o banco digital mais descomplicado que tem no mundo. Você resolve tudo por aqui, ó. Tudo.
Fácil, rápido e prático, você não tem dor de cabeça, você não tem encheção de saco, você não tem nada. E não é qualquer cartão, não, é um Visa Signature. Não, é um Visa exclusivo para você, é só Digio One. É outro padrão. Se eu fosse você, que já tem Digio ou que não tem, baixa o app. É isso aí. E vire com esse cartão, que lindo que ficou, em bola. Eu já vou viajar com ele. Fácil. Visa One. Fácil. Digio One, perdão. Digio One, esse cartão exclusivo para você que é Digio é ou não, entra aí e adquira já esse cartão exclusivo, premium total para você ser VIP, né, Bola? Nossa, é gostoso, é. Aproveita o lançamento. Tem que falar que é pro cara aproveitar, porque num lançamento desse, com tantos benefícios, nenhum outro cartão faz o que o Digio One faz. Então, só o Digio faz isso por você, mais ninguém. Então, rendendo? É, mas tem outro banco, tá lascado. Tá lascado. Vai lá. Já encerra a conta e abre o Digio. Abre a sua conta. Abre e peça o Digio One, meu e amigo. E peça o seu Digio One. Tá? Tem cartão virtual. Bem. Tudo, é, tudo. Tá ligado? Vantagem. É legal demais. E quer conhecer um pouco mais dos novos benefícios do Banco Digio e do Digio One? Fale. Arroba meu Digio. Toda hora vai vir coisa nova ali, você vai acompanhando. É, porque aí, às vezes a gente tem o cartão e não sabe os benefícios que tem. É verdade. Isso é um problema. É verdade. No Digio, não. Teve, aí você põe. Seguir o meu Digio. Meu Digio. Você vai ver o tempo tem coisa todo que lá. Aparece, você fala, cara, não sabia que ó, você isso. Abre aqui o meu Digio, Bola, você vai ver todos os benefícios que o Digio tem. Sim. Todo dia eles estão postando lá. Eles postam todo dia. Novidades. Tudo que você fique sabendo. Pra você usar 100% do seu cartão, meu amigo. 100% dos seus benefícios que só você, que é Digio, tem. Todas as informações estão ali, né? No meu Digio. Meu amigo, ó, não tem pra ninguém. Você tem um cartão e vai no meu Digio. Aí você fica sabendo das novidades, de tudo. Chique no último. Se fosse você, não perderia tempo. Não. Arroba meu Digio. Digio One, esse lançamento do Banco Digio. Mandou bem. Fechou, Boleta? Isso é nóis. Tamo junto, Digio. Ai, que maravilha. Pô, será que foi o Digio? Posso dar uma mijadinha? Por favor. Vai lá, Cracolândio. Vai lá, linguiça. Vai lá botar o gigante pra chorar. Vai lá, o Mato Atlântico. Hoje recebendo essas duas figuras aqui, Toninho Tornado e Neto Tomás, que faz esse personagem fantástico, né, na internet, que você pode acompanhar, que é o Dorival. Né? Que meu filho, cara, é o dia inteiro me mostrando do violão, da pedra. Só poxinho, coxinho. já, deixa o Bola voltar, a gente faz o Dorival, um pedaço do Dorival. O canal do YouTube de vocês tá aqui, Neto Tomás, porra, tem 2600 mil. E vocês só estão aqui no YouTube, né? Vocês têm... Estão pretendendo ter um podcast também? Como é que tá a situação? Ou não, você acha que não é a hora ainda? Acho que a gente tava focando, legal, na série, né? Na série, acho que focar na série é melhor. E vai estar sempre nesse canal de vocês dois aí? Vai estar na página, né? A gente tá pensando se vai criar um outro canal pra série ou vai... Ou se ele vai pra página, né? A página vai já, mas aí põe um canal, acho que separado aí, não sei, vamos testar, né? Vamos ver, mas vamos fazer a série. Precisa abrir o leque, né, meu? Hã? A gente precisa abrir o leque, porque tem muita coisa pra mil fazer. Mil e uma possibilidade, né? Exatamente. E como é que vocês camuflam a câmera? Carro. Carro, praça, na praça, no carro. E vai com isso o filme, ninguém vê dentro e você... É. Carro, e também, quando é um lugar que não dá pra estacionar, aí o câmera fica sentado, ele leva uma caixa de sapato. Um pano preto, fica só a lente, ele fica como se ele estivesse lendo um livro, assim, tal. Uhum. Acompanhando. Deixa lá só no rec. E a pessoa também, ela tem um raio de importância na visão dela, tipo isso aqui. Se a pessoa tá ali, o pau tá comendo aqui, mesmo o cara pode estar do lado, assim, ele não vai prestar atenção no câmera. Se você falar, às vezes acontece, pô, tá gravando, aí o cara fica tipo aqui assim, ó. A câmera às vezes tá perto, aí ali, puta que pariu, tava ali. Porque o raio de importância do cara é isso aqui, o que tá acontecendo. Né? Exatamente. Fecha. Quando o cara estressa o campo de visão do cara... Exatamente. Ele perde a visão periférica, exatamente, né? É isso aí. E eu, às vezes, no calor da emoção, ele não reconhece a gente. A gente gravou uma pegadinha que eu tava com a perna... O Tony tava com a perna machucada. Pô, me ajuda aqui. Até fiz a maquiagem, tá com todo sangue assim. Corte. Do cortão. Ele pega no cara aqui, o cara vai levando, eu passo. Fala, casalzão bonito, hein, meu? Aí o cara, quem foi? Aí o Tony, não, amor, não vai brigar por causa disso, besteira, não. O cara empurrou, você tá me tirando, seu filho da puta? Aí o pessoal que tava com ele falou, o Toninho. Aí ele, caralho, eu te conheço, meu. Ele tinha pego. Aí que ele se ligou. Cara. E ele foi pego, né? E os caras ficam mais putos que o cara chama de casal e fala assim, não vai mexer com meu borboleto, não. Não é bem, mano. Porra. Então, o cara, às vezes, no calor da emoção, o cara
cai na pegadinha mesmo já assistindo. E qual o local que vocês têm, que vocês escutam? Porque sempre tem um lugar... Preferido? Ah, sempre tem um lugar que você fala, mano, e ali é... Ali é quebrado, ali é... Não, é certo. Ali é certeza que vai dar, ali que vai funcionar. Render. É. Já tivemos já na Love Funk. Uma praça em frente à Love Funk. Em frente à Love Funk, só os gueto. Ali é ali certeza. É meu público, que... é ali e sai. Vão os moleques ali pra fazer teste, né? Então, hoje a gente parou de ir porque muita gente já reconhece. Já, sim, é. Mas é, ali, ali era onde que ali eu arrancava. Eu levei lá a bala do Peri. Beleza, câmera zona aberta, repórter do gueto. Uhum. E aí, papá, beleza, tô com o mano aqui, papá. E aí, correria, chega aí, vem provar aqui a bala do Peri aqui, do Delício, papá. Então, irmão, vai entrar ao vivo aí, beleza? A bala aí já fala, Delício, pá, uma bala ruim pra caralho. Puta cara. Que pariu. Ó, o maluco... ruim pra porra essa bala aqui, mano. Falei, irmão, tá ao vivo lá, boca aberta. Epa, ruim pra caralho. A gente fez uma pegadinha, que era o repórter do gueto, né? Praça então, boa. O Toninho chamava as pessoas de X9. Aí a pessoa ia ficar puta, né? Sim. A gente pensou, pô, caramba, X9 é o caralho, pô. Aí pegamos um doidinho, nem foi pro Ares. Podia ter ido, mas ele não autorizou. Pegamos um doidinho, que aí, tá gravando aí, tá gravando? Ó, a gente vai só perguntar uns negócios do bairro, mas é coisa simples. Tá bom, aqui aí, gravando. Aí ele, tamo aqui com o X9, teve uma treta aqui na praça. Como é que foi ele? O maluco deu uma garrafada. Então, o maluco deu uma garrafada e ele começou a inventar uma história. O Toninho ficou assim, que porra que esse cara tá fazendo? O cara é maluco, eu da porra. Eu ri muito. Do caralho, velho. Uma pegadinha, não vai passar essa porra. Pô, mete um blur na cara dele, cara. Porra, podia ter colocado o blur. Né? Ia ficar muito embolado. Deu toda a vida. Ele deu toda a vida. Ele o Pumba. Falei, tamo aqui na praça aqui, o Scott Stralone de noite aqui, tamo com o X9 aqui, como é que foi a parada aí, irmão? Maluco já chegou dando uma garrafada na cabeça, mano, do o cara outro. Inventou uma história, velho, que ficamos todo mundo... Vocês querem um café? Quer um café? Obrigado. Da quer um café? Você tirou café! Dois. Dorival vai pedir um café. Vem cá, vó, vem cá. Ele vai pedir um café pra você. Pede aí, Dorival. É calma aí, Barroso. Pediu café. Assim. É café! Boca aberta. Muda muito, né? Pra caralho. Vai lá. Foi assim que eu te ensinei? Fazer mais. Não pode, você tem que ser educado com as pessoas. Desculpa. Você tem que pedir desculpa pra ela, porque ela tá com todo carinho. Cala a boca que você vai escutar. Ela tá ali? É Maria Fofoqueira? É, mas não pode falar. Gosta de fazer um tricô? Gosta de cuidar da vida dos outros? Gosta. Mas não pode falar. Eu pensei que podia ser sincero. Isso que é bom, cara. Que você tá defendendo, mas você tá apoiado. É, Maria Fofoqueira? É. Mas não pode falar. É a Chiquinha. Fala da vida dos outros aqui. É bom pra caralho. Isso é muito bom pra caralho. E essa reação do povo no Brasil é muito legal, porque o povo brasileiro, ele é gentil pra caralho. É, mas ao mesmo tempo ele vira a chave do demônio muito rapidamente. É, muito rápido. Na hora que ele vê que ele tá sendo zoado. O cara vai com todo assim, pô, vai de boa, né? Não, te ajudo, lógico. Aí ele vê que ele tá sendo um calabreso. Pô, calabreso. É, cadelada. Eu te ajudo. Daqui a pouco a gente vai pegar o chat aqui pra mandar um monte de nome aqui pra galera. Boa. Né? Isso é muito bom. A gente faz no show, no final do show, a gente chama um cara no palco, né? Que a gente tem um show também junto. E aí a gente faz um final concurso de bordão. Aí o cara cola do lado do Toninho, o Toninho manda um, ele tem que mandar um. Se o cara demorar, ele perde. Aí ele toma uma avó, uma tequila, alguma coisa. É tipo um duelo, né? Um duelo. Tipo hip hop, né? Exatamente, um trap dos bordões. Você bota um trap? Trap dos bordão. Você bota a batida bota de trap? Também, bota também. Fizeram até trap pra mim, velho. É, né? Tem o trap. É muito bom. É muito engraçado. Que trap tem. Mas tem que botar 15 segundos, senão derruba a live. Não. Se ele tiver no YouTube, fudeu. É, não tem não. Não? Não, tá só no Instagram, mas eu boto só 15 só. É foda, o YouTube. Ele, eu tô ligado. Como é robô, ele não entende. É. Ele vai lá e. Mesmo que é o. Bota o nome. Ele tem um jeito carinhoso na quebrada. Muito carinhoso. Certo, toca de linguiça. O barato é o seguinte. Você fica atento pra tu não falar que não foi avisado. Apavorando seu bonde, se treme, seu chego do jeito Toninho tornado. É isso, não, os caras fizeram. É demais, velho. Legal. É legal. Como é que é o nome do cara que fez aí? Godin. Beijo, Godin. Godin, valeu, Godin. Fala vários bordões, mas é bem legal. É Godin. Ficou muito bom. Mas é legal essa ideia de batalha de linguiça. De linguiça. Vamos, batalha. Isso é bom.
E aí, muito ô, boca bom, aberta. Mano. Você começa no canal e aí, Xoxota, ele fala buceto. Aí começa. Fala, ah, é, então, toma. O que você quer, ô, bunda de tanque? O que você quer? É uma quantas pegadinhas você tem ideia quando você já fez? Ave Maria. Ou não consegue? Não dá, mano. Não tem jeito. Todo dia você grava, Toninho? A gente solta os vídeos segunda, quarta e sexta. Segunda, quarta e sexta. A gente teve no Rio de Janeiro agora de novo. Fomos lá no Rio pra fazer uma gaveta, né? Que eu gravei. A Maria também, né? Tem que gravei de biquíni. É. Cheguei no cara todo malandrão, né? Meti um biquinão por baixo. Chegava no cara e aí, Diogo, aqui é poucas, né, mano? Aí tinha um magrinho, velho, assim na areia. Cheguei, ó, Olívio Palito, beleza? Mano, Olívio, o quê, irmão? Do jeito carinhoso. Irmão, deixa eu te falar, mano. Tem a moral de passar esse protetor no pai, não? Eu não passo nem em mim, caralho. Vou passar em você. Olha, eu tô pedindo com a educação de que ter classe, ô, cavalo. Ele falou, que cavalo? E papapá, segurou o bagulho pra mim. Eu falei, deixa que eu passo sozinho, então. Tirei, saía fora, a câmera zona no cara, maluco. Os caras riam pra porra. Malandro pra caralho de biquíni. Essa não perde nenhuma, cara. Todo mundo autoriza. Todo mundo autoriza. É, o Rio tem essa... O Rio é mais de boa, né? É mais zoeiro, cara. É mais zoeiro, assim. Ele leva melhor na esportiva zoeira, né? Pode crer. Vocês gravaram já São Paulo, Rio, viajaram mais pelo Brasil ou ainda não? Bahia, já. Fizemos Salvador. Balneário. Salvador é bom, hein, cara? É bom também. Porra, baiano, ele passa, cata o baiano, começa a meter umas giras no baiano. Opa, aí, ó. Olha que bicho trouxa, velho. Bicho trouxa, aí, velho. Como é que você entrou com um bicho desse assim, bicho? Porra, faz um... Vocês foram a Salvador, vocês fazem um negócio pra mim, eu juro, que eu vou... Eu vou agradecer, acho que por mim e por todos os outros turistas que estão do outro lado. Pinta os caras que pintam a gente, por favor. Puta, isso é maravilhoso. Porra, cara. Mano, cara, isso é da hora. Os caras, não, nada, não. 50 conto. Pô, caralho, pegaram meu filho, meu. Deu dois rabiscos, sabe, de... Puta, veio o cara tirar 50 conto comigo. É. Falei, o quê, irmão? Mas teu filho deixou? Não, criança, caralho. Ah, entendi. Ah, o cara já pegou e já deu. É. Já deu e já veio. Falei, oi, amigão, o que foi? E mó galera puta pintada de... Olodum, não é Olodum, é aquela outra porra lá do... Como é que é o nome da outra banda dele? Do Carrinhos lá? É. Tem um nome, Tribalista, cara. Não? Não, é a banda que ele tinha. Não, eu esqueci o nome agora, caralho. Não é... Caraca, ele tinha uma banda, bom, enfim, não é o Lodum, é outra banda que ele tinha lá, Timbalada. O cara faz a pintura da Timbalada, bicho. Dois rabiscos no braço, é Timbalada? 50 pila. Aí o cara veio pra mim, eu falei, oi, que amigão? Lá em cima do elevador, pode que naquela pracinha, lá em cima do Lacerda. Bicho, mas eu fiquei tão puto com o cara. Eu falei, cara, é uma criança, cara. Mas não deu 10 segundos, cara. Sabe assim? Já saiu a tinta. Já, não, já pintou. Ele, tipo, oi. Meu filho olhou, ele já deu duas e veio pra cima. Agora você pega e pinta o cara. Vamos fazer essa, né? Porra, vamos gravar isso? Vamos fazer essa. Pinta o filho da... Pega três isso. Malucos, armário, tá ligado? Vamos pintar você aqui. Mas pega um rolinho. E vai com a maquininha e fala assim, aí 50. O seu aí já para o bagulho. Cagatron aqui. Banda nova, vai estrear. A banda é nova, vai estreando. Que do caralho. A gente foi lá na casa da... Como é o nome da mãe do Juninho lá? Ah, tem uma velhinha braba. Zóia de Jeep? Braba. É. Zóia de Jeep. Eu esqueci, mas braba. A gente foi lá, bicho. Tapa na cara, velho. Timbalado. Mandaram aqui no chat. Timbalado. Ai, Timbalado. Valeu, obrigado. Vamos pra cima. O cara mandou Timbalado. E a Zóia de Jeep ficou brava, então. Deu 13 tapas. É, tapa na cara. Que o filho dela... Eu comecei a ver os vídeos do filho dela. Ele tá falando, mano, caralho, esse moleque apanha pra caramba dessa mulher. Vamos ver qual é que é dessa mulher aí, mano. Pelo amor de Deus, a bicha é terrível também. Eu fui lá de Dorival, falou, quero cagar. Ela falou, caga meu chibio, porra! Bocuda pra caralho! Venha brava, um beijo pra ela. Aí. Mas dá pra fazer, tipo, levar o teu acarajé, que é melhor que a do acarajé do lado. Você tá louco, eu peguei. Aí vai dar bosta. Eu peguei uma baiana, mas eu me ferrei com a baiana lá. Você teu. Ah, é do Neto, do Neto. A gente é bom agora de café. Eu me ferrei com a baiana. Você teu, Netão. Obrigado, mano. Comecei a meter um louco de peri. Água no Toninho. Meti um louco de jardim peri. A gente tava gravando intruso, negão, isso aí, né? Nós tava gravando. Vovó. Nós tava gravando o intruso. Intruso. Tava gravando o intruso em Salvador, colamos numa barraca. A mina é muito conhecida lá na Bahia. Uma par de fotos de artista lá. E o Neto pá, entrevistando, e eu era o intrusão, entrava no meio. Fala pegadinha, entrevistando, assim, ela, já entrava. Tá. Entrei no meio e já falei: tem o quente e tem o frio. O quente e apimentado, a mulher já virou e falou: não existe isso aqui, não, meu filho.
Falei, existe isso. É coisa de turista. Que meu avô veio no navio negreiro, na época, ele trouxe o acarajé pra o cá. Verdadeiro. E, irmão, ela começou a pegar. Eu falei que meu avô... Ela ficou puta. Seu avô é de onde? Olha pra aí, ó. Olha pra aí, velho. Que bicho trouxa. Cobrava. Agora tu vai comer meu acarajé. Esse filho da mãe não fez eu comer o acarajé da mulher. Não, ela vai comer sim. Não é o quente que você gosta? Porra, pimenta pra caralho. Puta, a pimenta é brava. Baiana tomou um ar. E é bom ar. Nossa, ela deu risada pra caralho, a mulher dele. Mas o baiano demora um pouco mais pra ficar puto. Eles são mais na mãe. Muito de boa. Na mãe, você vai empurrando o bordão, então desceu. E aí, xoxoto, só de boa. A gente tem uma pegadinha. Xoxoto. Precheco. Precheque, é? O buceto não. O baiano é mais pacífico, né? É mais de boa, Mais de boa, o baiano, gente. Ele é pacífico. Eles são mais pacíficos, assim. São... Pode crer. Tu tá puto, eu tô puto com você. Aquela pegadinha que a gente faz em todos os lugares que a gente vai, a gente grava, que é o falso mudo. Que chega, essa é boa pra pede informação pra pessoa com um bagulho escrito, aí o cara tenta informar, então... Tá. Aí eu não faço o cara fazer um monte de coisa de ridícula de fazer assim, sabe? O cara... Vai dando hoje sinal, em dia, infelizmente, a galera não conhece a Libras, né, mano? Os caras tentando se virar de um jeito. Aí chega o Toninho e pede a mesma informação. Fala que vem da ponta negra aqui, onde que é? Faz sim, irmão. Você vai aqui, ó. Tem certeza. O maluco fica assim, ó. Aí o cara fica puto, velho. Você não falou que era mudo? Eu falei que era mudo? Eu falei pra você que era mudo? Cara, vai tomar no... Isso no Rio foi bem, em São Paulo foi bem. Porra, lá em Natal, na Bahia, todo mundo ria. Ria pra caralho. Em Natal foi mais de boa. Boa. Natal, catei, o maluco parou com a bicicleta, maior educação mesmo. Eu falei, Abá! Abá! É muito abada, Abá! Neto vinha e falou assim, ô, querido, morro do careca. Morro do careca pra lá, tô indo pra lá, quer ir junto? Moleque, que fiada puta, ó. Ele conversa. Esse moleque é bom pra caralho, velho. Tudo isso tem no canal de vocês. Ele é muito tudo. Bom, velho. Tá também. Tudo lá. Tá tudo lá. Tá na página do Facebook e no canal. Qual é a tua página do Facebook? Toninho Tornado. Tudo Toninho Tornado. Tá indo pra 4 milhões, já foi? 4 milhões. Caralho, velho. Que legal. Beleza, irmão. Você merece, velho. Pra caralho. Mas tá monetizando lá, né, pai? Tá. Monetizando lá. Tem uma quedinha, né? O Facebook também. Tava bom. Tava bom, né? Tá todo mundo agora... Porra, o que tá acontecendo? O Facebook tinha uma época que tava boa. Essa eles deram uma espremida lá, Porra, agora os caras falaram, ô, enxugar esses caras aqui um pouco. É muito influente, gente. Eu falei, opa. Querendo tornar o influencer aposentado, né, pai? Um bando de lacraios. E fica mexendo nos painel lá, pai. Como é que faz? Não é? Difícil, não, né, pai? É ruim pra caralho. Como é ruim, caraca, aquela... Muda direto, cara. É muito difícil. Aquele negócio do Meta lá pra você organizar é bagunçado. Não, eles aquele atualizaram é pro cara não é pro cara não saber muito mesmo, né? Ele deu uma pipocada agora, né? Faz uns 4 meses que nós demos uma... É. Faz uns 4, 5 meses. Então vai pro Face, pô. Vocês podem colocar conteúdo no Spotify também, sabia? Pode. Sabia? Mas será que rola pegadinha no Spotify? Com vídeo, pode. Tem faz vídeo agora. Tem um tempo, né? Tem. Nós estamos lá, pô. Não, é... Em vídeo? Claro, estamos em vídeo agora no Spotify. O cara assiste no Spotify. Não estamos ao vivo, vai depois. Assiste no Spotify. Eu vou te dar a fita pra você botar boa. A plataforma. Caralho, mano. Aí você faz um programa, faz como se fosse um programa. Ah, um podcast, vamos dizer assim, faz um programa editadinho e põe lá de meia hora, entendeu? Porra, maravilhoso. E dá bom, é mais uma. Entendeu? Porra, maravilhoso. TikTok tá monetizando legal. O TikTok é legal também. Pô, faz o NPC do pai. Tá todo mundo. Milho. Não, fala aí da calabresa. Eu fiz uma. Milho. Porra, é aquela, velho. Cara, se você fizer isso hoje no teu TikTok, você não tem noção que vai dar bom. Confia no pai. Vai no pai. Mas o TikTok. Vero Verão. Vai no pai, Vero Verão. Kid Bengalo. Deve ter uns. No mínimo uns 30 fake nossos. Ah, imagina, tem muito. Que ganha dinheiro. O TikTok acho que tá 800 mil. Galera ganha dinheiro. Não, mas o NPC dele. Não tem como, assim, ele vai entrar ao vivo. Isso. Tô te falando, mano, dá um dinheiro em 20 minutos, você não vai acreditar. Impressionante. Boa. Obrigado pela flor, princeso. Sabe?
Você vai agradecendo os presentes. Tudo no faz no batalha. Você fez, puta que pariu. A gente é meio velho, não sei fazer essas batalhas. Eu passo depois a fita aqui ensina, depois. Eu aprendi também em outro dia. É. Na live mesmo, às vezes eu abro a live no TikTok. Mano, a galera só quer, porra, por favor, me chama de cagatronco. Porra, me chama de ceborreio. É assim. Porra, me chama de então lacraio. Tem que mandar o um presente pro pai. Ah, então o pai vai entrar aqui agora e o barato é o seguinte, o bolo de boca aberta, hein? Vai chegar um navio, vai chegar um iate. Vai chegar. Exatamente. Aê, acabou de chegar aqui. Ô, meu buceto, tamo junto. Mano, a galera nos jogos também. Jogos de. Todos os jogos, tá tudo chamando só mortadela. Ah, é. Só. É. Só. Eu imagino, bicho. Deve Polícia ser foda, militar cara. Lá, passa. Calabroso! Não, uma vez a gente se fodeu. Sobe. Lembra que a gente tava gravando no Tatuapé? Parou uma polícia assim, aí com a arma. Vem, encosta aí. Eu falei, mas o que foi isso? Porque às vezes as vítimas chamam, entendeu? Tá. A gente tá gravando, foi, puta, deve ter sido alguma, cara, alguém que encrencou, mas não tinha acontecido nada. Aí chama, aí a gente foi assim, cara com a cara fechada, mano. Sou fã calabresa. Puta, lá pro inferno, susto do caralho, velho. Uma vez, cara. É? Eu não, de carro, talvez não sei. A gente tá indo no hobby comer um hambúrguer. Bom lá, hein? Hobby Burger. Bom. E tô indo, virei assim, a viatura tá de mim, brrr, falei, cara, o que que eu fiz, velho? Eu já olhei, o cara ligou o giroflex. Eu encostei e falei, pô, parei o carro, desci, eles descem os dois, um de cada lado do carro e veio. Eu falei, cara, o que eu fiz de merda, né? Você que eu entrei no vermelho, eu não vi. Ô, Bola, beleza? Beleza, sou seu fã. Eu falei, pô, irmão. Ah, isso assusta que você me deu, cara. Fala assim, posso? Chega... Não, achei que eu fiz. É, achei que eu fiz uma puta cagada, uma merda, velho. Porra, mano. Ô, eu sou patrocinado da Estrela Beto, você mandou Estrela Beto, mano. Eu Estrela Beto. É Estrela Beto. Beto. Ele mandou um Estrela Beto. Eu ri pra caralho. Eu mandei. Eu fiz um clipe com o Krauk, aí mandei o Estrela Beto. Vai chegar no Rio de Janeiro. Polícia, agora. Verdade. Essa viagem agora faz 10 dias. Acho que era Bop, não sei se era Bop os caras. Não, não sei. Era de preto. Era de preto, os caras não eram. Era o cão lá tudo de preto, azul. Aí parou. Core, essas coisas. Reconheceu a gente, né? Aí ele falou, pô, você faz aquelas pegadinhas lá, não sei o quê. Aí, pô, mas vamos fazer. Começaram a mexer nas bolsas. É, deram uma geral. Reviraram tudo. E os carros passando, todos os carros passando. Se fudeu, hein, bucetos! Tomar no cu, siderelos! Você acredita, velho? Puta sacanagem, passando, isso aí. Ei, calabresa, a casa caiu! Tamo junto, aí passava outro. Ih, delícia! Rodou, aqui é Rio, porra! O Tony, Tony mete biruta, velho. A vida deve estar um inferno nesse sentido. Você tá no mercado pegando melão. Isso que eu faço, você não deve ter sossego hoje em dia, né, irmão? Tá no mercado agora, pelo amor de Deus. E os caras que trabalham, cara, que é o mais forte, é louco isso, né? Caralho. É muito legal, muito cara. Foda, cara. A gente faz show e tira foto com todo mundo, cara. Às vezes até outros comediantes falam, mano, não precisa de fazer foto não, né? Show pra turma contratar no Instagram de vocês, onde que vê pra... Na pegada da comédia. É. Na pegada da comédia. Tem na bio do nosso Instagram. Tem na bio do Insta de vocês. Legal. Na pegada da comédia. Na pegada da comédia. Mas vocês têm uma peça, como é que é a parada? Stand-up. Stand-up. Ah, vocês fazem stand-up? Que legal, velho. Puta, isso aí funciona muito, pra cara. Caraca, nossa senhora, tá funcionando pra caraca. Eu tô entrando, eu não tô entrando nem no meu texto. Chega lá no teatro, o cara fala, por favor, me chama. Tá bom. Calma, cagatronco. Mas a galera opa, fica, e aí, lagartixo? Ô, leite moço. Não deixa fazer um show, cara. Leite moço. Então eles querem. Aí depois eu entro no meu texto. Então eles querem primeiro os caras que abrem, né, Negão? É. O abre bastante nosso show. Faz parte do nosso show também quando dá. Ele fica muito tempo explicando. Ah, é um show assim, assim, assado. Aí começa, ele vai o texto. Quando a gente chega pra fazer, ele me chama, depois chama o Toninho. A galera fica mais quando, uns 3 minutos. Não deixando a gente falar. É, o cara de cu. Meu pai é marceneiro. Quer que saia de você ao vivo. Sim. Eu quero, não, quero que ele fale ao vivo. Exatamente. É. Bola, me chama aí, porra. Me fala ao vivo. Aí, agora eu vi. É, valeu, é foda, não, né? Turma é ama, muito legal. Turma ama. É massa, foda, esse é o momento lindo da vida. Tem que aproveitar, foda, porque realmente é muito legal. É essa. Muito foda. É mágico, né? É muito mágico. A gente, tava indo pro Rio, o Toninho mete biruta às vezes. Tava indo pro Rio, aí paramos o carro. O filho dele tava dirigindo, paramos o carro assim. Aí o filho dele parou atrás de um caminhão, tava parado. Uhum. O caminhão deu ré, bufo no meu carro. Puta que pariu. Aí, mano, vai atrás. Aí o cara começou a sair devagarinho, o filho do Toninho fechou o caminhão assim. Aí o cara saiu, ele tava drogado ou bêbado, mano. Tava bem... Rebite, né, mano? Arrebitado pra caralho. Aí o Toninho, assim, o cara saiu e falou, tá louco, irmão? Ele, não, desculpa aí. Aí o Toninho, olha no meu olho. Olha na bola do meu olho. Você me conhece?
Aí o cara, não. Você conhece ele? Ele olhou pra mim e falou, não. Então você se fudeu, cara. Polícia, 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 cara. Nossa, velho. Aí, vê aí quanto ficou aí e tal, e fez o bagulho. Ele falou, ó, vai ficar uns 600 conto, pelo que eu manjo aqui e tal. Mas ficou mais, mas ah, faz o Pix 600 conto aí pra nós agora. Agora. Senão você vai se fuder, vou chamar os caras. Não, não, vou fazer. Fez o Pix. Aí, o cara fez o Pix 600 conto, o Toninho olhou assim. Qual é que é dessa carga, irmão? Eu falei, ó, Toninho, de cara embora, cara. Como você é louco? Moleque dessa carga, irmão. Moleque é você é polícia, tem que ver tudo, eu né, cara? Olhar, pô, cara. Cacete. Olha aí, irmão. Falei, mano, você coleca cara, dessa carga velho. Aí, pai. Vai no pra onde isso aí, mano? Tava pra Avenida Brasil, tava indo. Avenida Brasil. Aí cara, eu tô indo, que, nós também tá indo pra lá. Cara, e sempre vocês dois que gravam, ou de vez em quando põe mais gente, como é que funciona? O esquema das pegadinhas, enfim. Tem um câmera do meu canal e um do Toninho. Aí se junta. Tá. Aí grava. Ah, tipo, aparecendo sempre vocês sempre dois. Sempre nós dois. Nunca coloca ninguém. Às vezes coloca, às mas vezes. A maioria é sempre a gente. Sempre a gente. Ou nós dois, ou solos, né? Eu faço sim, a minha, você faz o teu, ele faz o dele. É. Mas a maioria é nós dois. Tem gente que chama pra fazer, que nem o Edu Primitivo tá chamando. É o Edu marcar, lá do Rio. É maravilhoso. Tá aqui, ele tá em São Paulo, caralho. Né, agora? Ele tá morando em São Paulo. Ah, ele tá morando aqui? Tá morando em São Paulo. Tá. Não sabia. Eu não sabia, tá, ele tá morando em São Paulo. Porque ele sempre grava ali na... Faz ele é bom pra caralho. Lá no Rio ele grava no aterro. No aterro do Flamengo. Ele grava muito no aterro ali. É. Eu adoro que ele foi o cabo de vassoura nas costas do cara. É uma cara lá de pé lá. Puta louco. Olha pra trás, não. Ele é loucão. Parou, perdeu. É. No Rio tem muito essa coisa de perdeu, né? É, perdeu. É a gíria, né? Do ladrão lá é essa. Exatamente. Né? E a gente quer fazer. Bora perder, irmão. Perder, um compiladão de um monte de comediante que faz pegadinha, sabe? Juntar o Ítalo, juntar o Chocolate. Queria fazer um. Puta, legal, o José. Ia ser mais juntar os caras, é. Não dá pra botar, isso é fazer muito legal, um vídeo com Ivo Holanda, pô. Ele tá velhinho, sim, né? O Ivo era meu vizinho. Ele não lá pode, do bancário, mas agora não dá pra ele. Ele não pode, cara. Do SBT. O SBT não libera. SBT não, mas só pra fazer pra internet, pra vocês. Não libera. Não vai. Não libera? Já tentei, já. Eles não deixam? Conversa com ele mesmo. Cara. Não dá, ele não, mas fecha um cachê com ele, fala lá pro SBT, pô. Depois até empresta o conteúdo pro SBT usar, pô, se quiser, pô. Seria maravilhoso. Faz um... Oferece, faz um... Ele é o rei. Ele é o rei. Ele é o rei, né? Marquinho é o mestre, saudoso Marquinho, que pra mim é o mestre. É. Ele era muito bom. Vou na rádio, os caras, você é o rei. Não, o rei é o Ivo. É, ele é o Ivo, o Marquinhos é o mestre. Ruth e eu tô aí, delício das pegadinhas, Precheco. O rei é o cara. Mas tá carregando o piano. Mas é o cara. Você fez de um jeito diferente, isso que é legal. Sim. Mudou. É, botou uma, humor, né? Porque, você fala, não que o Volanda não tenha. O nome, mas meu, é um negócio genial, cara. Boa, pode crer. É um negócio genial. Mas sabe o que acontece? Chama um cara de Precheco, já fode. Já fode o bagulho. Mano, é muito louco isso. Sabe o que acontece? Desculpa. Sabe o que acontece? É, na RedeTV, às vezes vinha um roteiro pra gente que não era bom. Putz, como não. Fazia muito, chegou uma hora que não era engraçado. Sim. Aí eu falei, meu, não tá engraçado isso, cara. A gente pode fazer uma coisa. Mas mudar isso, eu queria tinha. Saber. No Te Peguei tinha, no João Kleber não. Não. Mas no Te Peguei tinha. Tinha liberdade. Pô, eu posso fazer um jeitinho diferente aqui? Aí botava algumas piadas que a gente criava na hora, uns gagzinhos e fazia. Aí a gente se obrigou, às vezes, muitas vezes, criar coisa engraçada antes da piada final. Tá. Então isso a gente trouxe pro nosso canal. Às vezes a piada não é legal, mas o preparo é mais legal que o final. O cara chamando o cara de bucete, chamando o cara de não sei o quê. Isso é engraçado. Então a gente vem da RedeTV porque a gente muitas vezes teve que fazer isso pra ficar engraçado. Entendi. Porque como tinha muito, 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 muito pegadinha pra gravar, tinha que inventar. É que TV aberta é mais difícil mesmo. Pra vocês, TV aberta tem mais limitações, por causa de... Muito mais. Mas é por causa do Ministério da Justiça. Não sei se vocês sabem. Sim, por causa de idade, sim. Tem uma classificação. Então, aí reclassifica. É, e a internet... O toca de linguiça. De onde veio? Adivinha. Pediram. É uma gíria. Pediram. É uma gíria que se usa mesmo. Ah, é? Eu não sabia. A toca de linguiça é uma gíria da galera. Não, adivinha. Adivinha de onde é? Da cadeia, velho. Presidente Bernardes. Ih, toca de linguiça. Cara de indulto virou pra mim e falou, irmão, ajuda a gente, velho. Ser alegria lá dentro. Os caras pediram pra chamar os caras de toca de linguiça. Eu nem perguntei pro cara o que significa. Eu já imaginei logo a cara. Você imagina, normal, né? Você já imagina. Falei, irmão, tá mandado. Mandei. Espalhou. Ver uns caras às vezes na rua e tava falando, caraca, toco de linguiça em tudo, bagulho entrou lindo, hein, mano? E foi. A pedidos, mano. Olha aí, ó. E não, vai chegando, tem, né? Tem bastante. Não, imagina, né? Tem muito pedido, porra. Tem muito pedido. Que é muita coisa, não acaba. Do cagatão. Que bom, né? Que bom, não acaba.
se encontrou... Não acaba. É eterno. Não acaba. Você viu que um cara nos Estados Unidos tomou um tiro no peito, mano? Tu viu isso aí? Não. Fazendo pegadinha. Tomou um tirão no peito. Zoar o cara, o cara puxou o BR. Eu vi isso aí. Você viu isso aí? Eu vi essas imagens, sim. Foi. Ele morreu, não morreu? Não sei se morreu, não. Pela se ele tomou um pipoco. Pelo que eu li, a bala pegou, acho que no fígado. Cara, mas eu vi a pegadinha, era muito invasiva, cara. É. Não lembro, mas era uma coisa bem invasiva. Isso é uma coisa que você tem que tomar cuidado. O cara tá armado, o cara puxou, você viu o cara puxando. Você deve ter tido umas ideias já, só não vou fazer isso que tá pesado. Não, tinha na TV, pô. Na TV tinha uns caras que mandavam as ideias lá pra TV. Olha que os caras mandaram, não dá. Eu recebo aqui também, falou, Toninho, tô com uma aqui, mostra pra você. Eu falei, manda. Hora que você lá no Instagram, o cara falou, bala, é o seguinte, passa perto de um PM. E pega uma faca. Cata a arma dele rapidinho pra ver a reação dele. Só corta o joelho dele rapidinho. É, assim, uns bagulho. Puxa, vem com a pedra, tá na cabeça, cara. Não, velho. Puxa a faca e fala, vem. Aí não. Vem pra pau. Não bagulho. Tem, os caras não tem noção. Aí não. A gente gravou aquela pegadinha do Joaquim Pô. O Toninho senta do lado da pessoa, eu passo, fala, agora você tá panguando aqui na praça. Aí começa a discutir nós dois, o cara olhando. Fala, se te pegar de novo, você tá ferrado. Aí eu vou sair, o Toninho me ameaça. O que é, irmão? Aí, Joaquim Pô, aí. Ganhei, seu trouxa, agora eu ganhei. Era essa pegadinha. Aí o policial amigo nosso, mano, para de fazer essa porra. Falo, porque dá um break essa porra aí. Você tomar um pipoco é dois palitos. Tá cheio de eu lembro quem veio aqui, acho que foi o Barone que veio aqui, que disse que ele foi fazer uma também com uma... Se fodeu. Tipo, chegava pro cara e falou pro policial. Puto Barone, o Barone. Que é um 38 rabiscado. tem aqui um 38 rabiscado, você quer? Tá louco, ele tirava, puxava um papel, um 38 desenhado. Rabiscado. Você é louco, cara. Você vai oferecer pro cara um 38... Foi a minha primeira pegadinha na RedeTV. É mesmo? 38, vendendo um 38. Só que era cai, sapato, né? Sapato, um tamanco. Puta, bom também. Bom fui pra praça, o maluco enquadrei, diretor, pá. Falou, vai lá, ó, tá descendo três guetos aí. Então, beleza. Fui pra cima, olhei, aí, irmão, firmeza? Vai, tá com bagulho aqui, mano. Preciso passar pra vocês aí. Mas que bagulho, irmão? Calma aí, Diogo. Fala baixo. A praça aí cheia de gente passando. Palestra aí. Gritando, fica gritando, vem, pega, mano. Meu. Boca aberta. Boca aberta. O bagulho é pra vocês, mano. Que bagulho que é, irmão? Calma, mano. É um 38, Diogo. Que porra que é essa aqui? Um tamanco. O número 38 raspado. Falou, dá pra tua avó isso aí, rapaz. Porra. Era um 38. Era um que tamanco. Cano também você fez, né? Vendendo cano. Fiz vendendo um cano. Puta, isso é bom. Vendendo um cano, vendendo um pedaço de merda, assim, meu. Nossa, acaba aqui. Aí, deixa eu te falar, querido. A obra lá em casa acabou? O pior é esse cano. O pior é a explicação, né? A obra acabou, então, sobrou isso. Quem que é a porra dessa? Um teco de cano, velho. Mas é genial. É, mas essas aí são perigosas, gente. Pra caralho. Pra caralho, então, isso é foda, cara. Aí parou, não dá pra... Não dá mais. Você tomar um pipoco hoje em dia... Só que essa a gente gravou lá na quebrada, que tava com o moleque conhecia quem tava sendo pego, entendeu? Sim, falou, mas Não dá mais. É igual você falou do tiro, velho. Que chegou 50 viaturas da rota. É. Pra dar uma média, dois palitos. Não, mas a da rota, a gente não fazia. A pessoa não via quem atirava, era só. Sim, eu passava no corredor, tinha o barulho de tiro. Imagine quem tá vendo de longe. Não, um pá, e a pessoa não, caindo. Não, porque a visão da pessoa é o corredor. Só você, no caso. Não, mas quem goelou, tô dizendo. Quem goelou foi vizinho, então, que viu eu caindo. Quem tá vendo de longe. Ligou pra polícia e falou, assassinaram o cara aqui na minha rua, tiroteio e tá comendo. É verdade. Eu tô falando, o cara tá uma puta marcando bosta. De longe, ele viu, não sabe o que tá quem acontecendo. Que é Paulo, quem derrubou puta cagada. Ele. Mataram o cara, os negros da rota vêm já com sangue nos olhos. É, eu acho que tem que fazer igual o paraquedas. Puto. Sabe, paraquedas? Na aviação, todo lugar... Todo lugar que tem paraquedismo, nenhuma aeronave pode passar. Sim, lógico. Eles determinam a zona. Então, tipo assim, o piloto sabe que ali não precisa passar naquele momento. Uhum. Não pode. Tem um lugar, tipo, ó, pra polícia, ó, nós vamos estar gravando um pegadinha aqui nessa região. Avisar a polícia, É que eu não sei se isso é possível. Eu acho que não. No Tatuapé tem uma base, a gente avisava a base, só que é na praça mesmo. Sim, pra tu não ficar sabendo. Porque vai pipocar. Porque vai pipocar. Dependendo da ação, isso, o cara vai. O Romero vai bastante. Não, mas mesmo assim os caras vêm checar, porque o cara pode falar assim: é pegadinha. Não, mano, mas já é o terceiro que liga aqui. Vai lá dar uma checada. Porra, não sou polícia. Olha, precheco. É o quarto cara que ele derruba lá, porra. É tiro. Ah, mas isso, não, senhor, xoxota. Se eu passo atrás de você, ó, tô vendendo um 38. Eu não tô participando, mas eu passei e eu escutei. Exatamente. Pô, eu vou ligar o 90 na hora. Ó, tem um rapaz vendendo.
um 38 aqui na praça, caralho. E eu ligo pra qualquer coisa pra polícia, eu ligo. Não, também, se precisar, eu ligo aí. Como eu posso vender pra você e o seu policial civil? Perfeito. Falei, aí, irmão, chega aí, boca aberta. Você não sabe, aí, né? Aí o polícia vai falar assim, fala, irmão. Fala, irmão, boca então, aberta. Então, Xoxota, o balato é o seguinte, mano, tô com 38 aqui pra passar. Ah, é? Hora, ah, beleza. É. Polícia, tio, a casa caiu. Cana. Já era. Fudeu. Tá, eu já peguei cara. Policial, já. Já pegou? Também, já. E gravando de policial. Puta, mano, encosta aí, eu sou da casa, eu não entendi o que ele tava falando. Puta, sou da casa. Puta, na padaria. Ah, sou da casa. É, aí foi uma pegadinha, é? Tirou a arma, botou a mão pra cá e buf na parede. Não autorizou, lógico, né? Mas, ó, encheu o saco. Aí saiu. Falou. Não, todo mundo vai embora dessa porra aqui, não vai gravar essa merda, não. Aí vai todo mundo embora. É, e porque eu, é uma puta situação de bosta, né, cara? Você tá, você não tá. O cara não sabe o que tá acontecendo. É. Vê alguém oferecendo um 38. O cara é policial, pô. O cara fala, meu, o cara tá de brincadeira, né, bicho? Já gravamos também em loja, que o dono sabia, mas funcionário não. Aí era a pegadinha com o funcionário. Então a gente conseguiu esconder todo mundo lá dentro. Isso é maravilhoso. Aí adoro. Passaram, ouviram o bagulho de assalto, não sei o quê, e todos nós bonitão gravando. Pô, autorizou, todo mundo, vamos embora. Quando saiu, cara, tava, mano, muita polícia assim, ó. O cara já botou a arma na cabeça e foi encosta. Nossa. Aí encosta no mundo, até explicar que era pegadinha, e o diretor era gringo. Vocês conhecem o Martin? O Martin. O Martin é um argentino. Porra louca. Um argentino. Até ele explicar que era pegadinha. Puta, que TV, tome, tome. Uma coisa boa do Pânico é que tinha uma galera que trabalhava muita gente. Ah, era bastante. Então a gente zoava entre a gente. Isso era muito bom, isso, né? Era muito. Eu já me zoaram porque eu ia ser pai. Essa é melhor. A menina que eu ficava, porra, me ligando. Pô, preciso conversar com você urgente. Eu fazendo um programa da rádio. Caraca. Puta, já te chamo. Que foi? Eu preciso conversar. Deixa acabar, que a gente se encontra. Ah, vamos almoçar em tal lugar. Eu falei, tá bom, a gente almoça lá. O que você quer falar? Não, preciso falar pessoalmente. Eu, caralho, bicho. Tá bom, então duas e pouquinho eu tô lá. E desliguei o telefone e fui me lá na mesa. Puta, bicho, não sei o que, não sei o que, filho é teu. Eu falei, tá. Tô grávida. Caraca, mano, mas essas zoeiras é as melhores. Eu assumo, mano. Pô. Você tem certeza que é meu? Essa menina me tacou um copo d'água na cara e o caralho, mano. E eu, puta, merda. Daqui a pouco só vem a banda, igual você. Nossa! Eu, puta, caí, velho. Não, mas pra mim, assim... Essa zoeira esse aqui, nós já trocamos a esposa dele na cama com ele. Ele que dorme... Que isso dorme igual uma pedra. Que nem uma pedra. Depois de ontem, então, você não sabe que eu dormi. É, eu tô sob efeito desde ontem, da hipnose. Arrancamos a mulher dele da cama, botamos uma trança deitada com ele. Caraca. Braçadinha. Eu tô assim, ó. Tudo... O chuchuzão, né? Paula tá ali chorosa, aquela lixa assim. Não, a gente zoava entre a gente, era maravilhoso. Não, mas era a do Pânico que eu achei foda. A do Pânico eu achei foda. Foi a do Zé Pequeno com o cara do Restart. Ah, essa, pô, deixa eu ver. O cara quase se cagou. Essa que eu travou todo essa o filme. Deu dó. Deu tapa e o caralho. Essa deu muita tapa no moleque, velho. Tadinho. Eu tive duas que eu achei muito aquela foda. Aquela é muito boa. Aquela é muito boa. Essa é a do Pedrinho na Record. A do Pedrinho na Record. Não, mas a do assalto. Tô falando de action. Ah, não, né? Não. Porra. Mas eu fico dó. Aquela não, o cara vê a morte. Veio brabo. Não, aquela foi pesada. Não, a carinha do cara. Lá. No banheiro, tá ligado? No banheiro. É. Cala a boca, cuzão. E pá. Não, aquele negócio, você não espera, cara. Verdade. Você não espera, igual que a gente fez. Adriana, aquela, não, só aquela você não famosa pensa, que é. O cara tá sem papel higiênico, pede pra alguém, a pessoa vai dar, você passa Nutella. Passa o Nutella. Não, do banheiro que a gente fazia. Até cara, o cara chegar aqui e cheirar, mano, já. O cara que passou, bicho, não sabia. Quando ele dava pesada na porta. Nossa, quase. Eu falei, não vai dar merda. Tinha sair correndo, ele ia derrubar a porta em cima do outro. Do Diego, muito do Diego. Em cima do Diego. A do banheiro era foda também. É muito bom, cara. Pegadinha, você não tem muito. Você não tem, cara. Mais legal não tem, cara. É adrenalina. O cara lá dentro fala, pô, você passou bosta em mim, irmão? Caralho, pô. Pô, tira a mão, puta raça. Fala, meu, o cara passou merda em mim. A gente fez uma... O cara virou demônio, né? Não tem jeito, a gente fez uma também lá em Barueri, que o deficiente visual chega e fala, você consegue me ajudar no banheiro, tá? E o Toninho tá, tipo... Senta do lado do cara, vou lá te ajudar. Aí entra no banheiro químico, aí sai. Aí o deficiente visual vai embora e tal. Aí ele senta e fala, pô, o cara pediu ajuda pra fazer cocô, você acredita, cara? Pra limpar ele. Aí o Toninho olha e tem, tipo, Nutella na unha dele. Fala,
Puta, mano. Nossa, esse movimento assim, o cara já tá longe, velho. Que nojo, meu! Puta! É foda, velho. Em Barueri também, eu cheguei de ceguinho. Lá, falei, tem algum boca aberta aqui, mano? O maluco falou, cego do boca gueto, aberta, muito cego, cego do gueto. Eu falo, irmão, forgado. Onde você tá, mano? Aqui, eu não enxergo, mano. Então, barato é o seguinte, o pai precisa dar um mijão, certo? Você vai levar o pai até o banheiro, vai sacar o bagulho e pôr pra fora, o pai quer me dar um mijão. Pra que você falou isso? Sacar não, tio. Vou te levar até lá, certo? Lá você se vira. Eu amei. Pegar na piroca do cego. Tá me tirando de frentista? Não vai nem fudendo. Oh, eu amei a do banheiro que vocês fizeram com vocês dois. Do Dorival. Do Dorival do banheiro. Assiste eu essa. Essa é maravilhosa. Que ele leva. Tá o cara no mictório. Uhum. Ele põe do lado o Dorival. Tá vendo? Como é que faz? Como é, é que é? Assim. É muito bom isso aí. Ah, pra ensinar. É porque ele ensina e olha o outro mijando e falou... Eu quero igual dele. É pequenininho, eu quero igualzinho dele aqui. É uma coxinha. Deixa eu pegar. Cara, pequeno o quê, caralho? Bicho, isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso. E ele é pequeno pra caralho. Ele parece a coxinha do ragaço. É muito bonitinho. Caralho, essa eu vi ontem ou hoje, eu vi pra caralho, muito velho. Mas vai ser, porque o cara tá meio constrangido, né? Não, mas do nada ele... Ih, mas ele vai na piroca. Sim, meu. Meu, é muito bom. Muito manja rola. É o Dorival manja-jeba. Sniper de banheiro, né? É. Cara, essa a gente no Pânico sempre tinha esse cagaço. Sempre. Que acontecia as coisas, você... Caralho, bicho. Porra, era maravilhoso. Negatinha, esse cara... Porque lá no, nas reuniões, nego ia cagar, nego vinha pela janela. É, imagina. Tem. Na hora que você tava marcando um toque celular, eu tinha um celular, velho. Vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Você acredita? Pegou, então, o Edu filmou o Ceará cagando. O Ceará cagando e falava sozinho. Isso é gente. Isso é gente. Pegando na piroca, né? Lembra assim? Tudo certo. Sentado no bar. Eu acho que isso tem na internet, se bobear. Tem? Tem, porque o Pânico botou no ar, caralho. Caraca, velho. Eu acho que o Pânico colocou isso no ar. Então a gente não tinha. Filha da mãe aqui, eu fui soltar um tronco, mano. E aí, patrão, não cagou. E aí tinha acabado. Já estava no tubo marrom só. O papel tá acabando. Eu vou usar o tubo, né? Fundo, lógico. Lá, o tubinho lógico. Se usa. Lógico. É, não? O tubo é pra usar. Se tá no final. Você acredita, mano? Eu pá aqui. Quando eu peguei aqui, no cadê o tubo pulo, aqui? Velho. Que eu tava preparando o tubo. A porra do celular vem aqui, ó. Ah, bonitão. Usando o tubo. Usando o tubinho marrom, né? Falei, acabou o papel. Mas a gente tem medo. Vai show... O banheiro é aberto, eu não cago, velho. Não, filho da puta vai zoar. Tem medo um do outro agora. Mas é certeza. É não, isso, é certeza. Agora que era certeza, eu tento, irmão. Mano. Que a gente começou a se zoar, né? Tipo, começamos. É, ele foi chamado pro The Noite pra fazer com o The Noite lá. Legal. Tava do lado dele. Falei, puta que da hora, mano. Ele, peguei, da liguei o telefone fudeu, pra ele. Falei, ó, Toninho, tudo bem? Aqui da produção do The Noite, mudou. É, você consegue vir amanhã? Pô, 6 da manhã a gente vai começar a gravar. O trouxa não chegou. 5h40 no SBT lá. Não, vou perder minha primeira entrevista, pô. Minha primeira entrevista no The Noite. Porra. Saí de casa. 5h40 da manhã. Peguei o Uber 4h40. E ele puto que ninguém reembolsou o Uber. Filha da puta, velho. Sabe o que ele fez? A gente tem um amigo que o Rogério, o Rodrigo fazia as tatuagens nossas, né? Aí ia fazer uma tatuagem lá e falou pro Toninho: pô, o Neto vai me fazer tatuagem aqui e tal. Você vai vir também? Ah, ele vai fazer tatuagem aí? Então eu vou também. Aí ele chegou, eu marquei na quinta, ele chegou quinta de manhã. Falou: mano, ó, você vai fazer uma rola nas costas dele, velho. Não, não vou, não, eu seguro. Filho da puta, não fez, cara. Não, ele mandou pro SBT, cobri, mano. Cobri, de manhã. Ah, ia pedir pra você mostrar. Falou que eu não sei se dá pra ver, velho. Tinha uma mandioca aí, um palmito alemão. Aqui embaixo, não sei se dá pra ver. Embaixo do negócio, coloquei. Aonde é, Toninho? Localiza aí. Cobriu, cobriu bem. Pus essa rola. Onde tem o mais preto. Tá, tô vendo a parte, mas não, cobriu bem, cobriu bem. Não dá cobriu pra ver, bem, não dá pra ver, não. O cara fez mesmo. Filha da puta fez. Desenhou a rola. Nossa, que puto da vida. E aí a gente começou a se zoar um com o outro. É, e a galera tava gostando. É lógico, né? Aí fizeram uma rola na costa do outro. Aí ele pegou e me deu uns lactopurga, mano. Essa aí eu parei, falei, não vai dar morte. Ele me deu lactopurga. A gente gravou, né? Tava gravando de boa, mano. Deu nada, eu... Falei, mano, o Neto só veio passando...
Falou, que porra, foi pra onde? Banheiro, eu acho. Eu cheguei com um cagadeiro um da... de bolso. Falei, mano, o cara deu pra nós, mano. Tamo voando, permuta, vamos comer, pai. Vamos comer. Deg, deg. Comeu umas três. Daqui a pouco gravando ele. Ai, caralho, que foi? Saía correndo. Cagando nas calças. Puta, né? Brincadeira boa, né? É, aí boa, a gente parou, falei, vai dar morte, vai dar morte. Ah, não pode deixar continuar. Só que eu tô com 2-1, né? Agora. É, fiz eu devolvo. Duas... Vai ter que ter uma porta. Quem merece parar na porta do SBT, mano? 6:10 da manhã é o de noite. Mas você gravou já o de noite ou não? Já. Gravou, já. Umas duas vezes. Lá, até já. Falei pra ele, ó, vim abaixei aqui ontem aqui, mano. Falaram pra mim vir aqui 6 horas da manhã. Nem passou na portaria. É, eu ia perder, mano. Eu falei o quê? Não, mas você nem passou na portaria. Não, cheguei na portaria e falei, opa, beleza, de noite vai gravar. E quem que vai gravar? De noite, mandaram vir a produção. Mais tarde, é. Do som só chega aqui 2 da tarde, rapaz, tá doido? E meu irmão ia com ele. Eu liguei pro irmão dele. Falei, mano, por que você não quis vir comigo pro SBT? Mano, você tá aí? O Neto não te desmentiu. Porra, o Neto não desmentiu pra você, mano. Por quê? É ele que é a produção. Que do caralho, velho. Que do caralho, bicho. Que legal, hein? Puta sacanagem. Mas é quinta-cê. Isso é uma puta, isso é maravilhoso. Não pode parar, é. E famoso, assim, que tá interagindo com vocês, porque... Começou, né? Tipo, agora... Bastante. Mano. O Falcão, aqui, o Galisteu, a galera já começa a abraçar, né? Oh, virar uma atacante do... Atacante do... Boca Juniors. Do Boca Juniors. Ah. O Ábila. É o Ábila, há 2 anos atrás, ele já começou. Já tinha me chamado no Instagram, pedindo meu zap. Eu falei, não é o cara. É. Puta, eu fui lá no Instagram do cara, era o cara. Mandei o zap pro cara, amigo hoje. Então, aí deu de lá pra cá. Agora, Jailson, abraço, tá assistindo nós, viu? Jailson, ex-goleiro do Palmeiras. Jailson da massa. Jailson. Dudu, a galera é tudo ligada lá. O Dudu também? Amém. Dudu, beijo no coração, recupera aí. Dudu é o quê? O Dudu, vou dar um pra ele aqui. É o Floresto Amazônico. Dudu já tá zerado, velho. Já. Então tem bastante famoso, cara. O Falcão. Falcão, tá louco. Falcão, a gente foi fazer um primeiro jogo. Um abraço pro Falcão. Ô, Falcão, porra. Falou que ia vir aqui, pediu pra vir. Falcão. Cola na grade, vamos representar. Vai, dá uma resenha nele aí, O seu boca aberta, fica panguando aí, viu, a touca de linguiça. Ô, mano, cadê você, ô lagartixo? Cola na grade, delícia. Então traz o Falcão, é verdade. Falcão. Bastante, cara. Tem... O Carlinhos. Nossa, o Carlinhos. Tem... Nossa, de jogador então, cara. O Ronaldo, né? Segue ele. O Fenômeno me seguiu. Todo mundo gosta, não tem que legal, Fenômeno, cara. Mano, assiste. O menino tava em Catar, né? Eu Falcão, imagino falando, o Fenômeno assistindo. Brincando com o filho. E aí? Pô, Cagatron. Ô, Cagatron. O Ronaldo soa muito inofensivo, né? Fala aí, pré-checo dele. Pra você, Fenômeno. Gaúcho, demais. Ama. Ronaldinho. Quem? Gaúcho. Ah, esse é demais. Ama. Esse é sonho. É sonho de entrevistar. O bolo do bola de entrevistar alguém é o Ronaldinho Gaúcho. Chegou no campo, o Assis fala com o irmão dele, o Assis. Uhum. O Assis fala, meu irmão, não tá aguentando você mais não, irmão. É aí ele bom. Chegou no campo pra mim e falou assim, irmão, não para. Continua. O Ronaldinho. É, mas é. Caralho, velho. É muito bom. Então ele gosta. É mas ele te chamou de quê? Não, chegamos lá, pá, entramos no campo. Primeira vez que eu fui ver o homem, eu dei uma travadinha. Eu falei, não sei se eu chamo de perereco, se eu chamo de buceto, não, né? Não chamei, não. Ainda não deu pra pedir pra ele, mas eu mando pra você agora aqui. Cláudio Arraio. Muito Ronaldinho Gaúcho jogou muita bola. Pra caralho, tá louco, muita bola. Né? Mas muito famoso, né, Neto? Eu tô Nossa perdido, senhora. Porque às vezes eu viro pro Neto e falo, ó, que tá me seguindo aqui. Quem tá te seguindo? Quem mais? Tem uma galera que segue, que é muito absurdo. Muito artista, velho. Muito. Mas os caras que curte, mano. Muito, mano. Muito. Tem um monte. MC pra caralho, então, agora. Eu vou sair daqui e tô indo gravar. Boa. Aonde você vai? Eu tava na Serra gravando. Aí é só acaba com o aqui, você tem que gravar. O Daniel tá. Vou gravar com o Daniel. Ah, o MC Daniel. Gente boa também, pra gente caralho. Que legal, cara. Que legal. Aí vou gravar um clipe lá em cima, lá na Serra. Lá. Tu vai gravar um clipe? Vou gravar um clipe pra eles lá, só pra. Lançar o. É o chamar Serra os caras de Cantareira? Bordão. Lá na Serra da Cantareira. É bom que é do lado. Do lado São Paulo. Do meu peri. É. Não, o problema da Serra da Cantareira é chegar, né? É, sobe. Não é que sobe, é. As avenidas ali na Zona Norte não tem mais expressas, né? Não, você fica só em rua. Só em ruas. Né? Rua então, apertada, né? É verdade. Vamos fazer, o Clayback lá tá esperando. Boa. Clayback e o MC da Daniel, daqui a pouco o pai tá chegando na área. Então já vamos pro Superchat que já tá na hora, né? Bonito. Vamos mandar aí uma pra galera, então. Vamos salva aí. Aqui, deixa vai, aqui. Manda aí. Deixa eu pegar uma metralhadora. Vai, pega a metralhadora agora.
Chegou a hora da metralhadora, da bengala, do Kid Bengalo agora. Kid Bengalo, vamos lá. Vamos lá, dá uma sarrafada aqui com o pai, dá uma sarrafada. Toninho, só uma perguntinha rápida. Essas camisas você tá vendendo? Essa camisa aqui, cara, confia no pai. É um cara que ele me veste, é um cara que morava num porão cheio de rato, lá no Brás e o caramba. Hoje ele tem a marquinha dele, tem a lojinha dele e ele me veste eu sempre onde eu posso. Como é que é a marca pra galera? Confia no pai. Confia no pai. Confia no pai. Beijo no seu coração, seu borboleto. Queroseno. Boa, irmão. Boa. Tamo junto. Vamos lá. O que, que eu tenho aqui? Mascatora. Mascatora. Pupa, caralho! Puta que pariu! Mascatora. Mascatora é foda. Maravilhoso. Não conhecia, não. Caralho, eu também tá não conhecia. Tempo, maravilhoso, cara. Ai, caralho. Mascatora, mama penca. Mama penca. Mama penca, diarreio. Zé Pilintro, São Vicente, Farmácio, São Vicento, Garoto de Ipanema, já fui. Garoto de Ipanema, Sapopembo, Araçatubo, Miguel Falabello, Araci de Almeida, Elbo Ramalho, Larisso Manuelo, Neoquímico, Lady Gago. Lady Gago. Larisso Manoel é bom. E mais aqui, cara, Vampeto. Vampeto. Mascatório é muito bom. Trembalo. Trembalo. Cândido. É, que coisa. Vira-lato. Boa, Eliano. Argamasso. Eliso Sanches. Eliso Sanches. Sexto-afeiro. Anteno. Você imagina a hora que ele chama alguém de mascatório. Parabólico. Mascatória, chamar... sabe como é que eu faço? Mascatória. O mascatória, deixa eu te falar o que você falou. Olha a cara do medo, velho. Puta que genial, bicho. Mascatória. É maravilhoso. Tem cara. O Chora na Tora também. Chora na Tora. Valesco Popozudo. Caga leite. Caga leite, tronco. Caga sangue, caga prego. Tieto do Agresto. Isso é boa. Sulo Mirando. Sulo Mirando. Xuxo Meneghel. Sacolo de plástico. Branco de Nevo. Que maravilhoso. Itaipavo. Velho. Itaipavo. Cataporo. Cataporo. Esfirro. Pepeco. Esfirro. Biblioteco. Perfumo. Absurdo, Curitiba. Uberlândio. Camilo Pitango. Gustavo Limo. Amado Batisto, Carme Mirando, Pouca Prega e Débora Seco. Pouca Prego. Pouca Prega é Pouca Prega é eu tô com dor de cabeça, tanto que eu tô rindo. Mano. Pouca Prega é muito bom. Ai, que gênio. E aí, cara. Pouca Prega, beleza? Falou o que que prego? Pouca Prega é bom, hein? Caralho, Pouca Prega é muito agora, bom. Agora, galera, Bruno e Marrono, ó. Bruno e Marrono agora é bom. Vem. Ó, agora, galera, no chat, ó. Tim Maio. Tim Maio é legal. Tim Maio. Celso Pito. Celso Pito. Belo Horizonte. Belo Horizonte. Ó, a galera tá mandando aqui, ó. Ó. A galera, ai, aí a galera fica desafiando pro que é. Imagino, André cara. Suraco. André Suraco, boa. Boa, boa. André boa. Suraco é bom. Reinaldo Janequino. Boa. Boa. Jaquelino. Não, Janequino. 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 O Toninho chegou a fazer o contrário. Estelionatário. Boa. Otário, estelionatário. É, mais ou menos. Carne moído. Carne moído é bom. Fortalezo. Ó, a galera tá mandando aqui, ó. Nossa, agora não dá nem pra ler. Não, chega de bilhão, é. Nossa. Uma vez ele pegou uma mulher, ele fez ao contrário. É, botou o masculino pro feminino. Falou, dona Quiaba, deixa eu te falar, Babenta. Dilma Rousseff. Babenta. Dilma Rousseff, bom. Tiririco. Bolso Família. Bolso. Bolso Família. Opa, caralho. Bolso Família. Carne de Panelo. Luíso Sonzo. Luiz Sonzo. Elco Maravilho. Nossa, esse porra, é bom. Elco, Elco Maravilho. Elco Maravilho. Patrício Poeta. Patrício Poeta. Fátimo Bernardo. Fátimo Bernardo tá aqui.
Caralho, mano. Tem coisa pra cacete. Mário Joaquino. Isso é bom que não tem fim, né? Não, não tem, não tem. Pô, você não tá entendendo. Fim. Olha o chat como tá, mano. Não, se liga. Enlouquecido, ó. Olha que loucura isso aqui, cara. Tartarugo Ninjo. Bom pra caralho esse. Tartarugo Ninjo é bom. Panceto. Panceto. Cenouro, vira-lata. Curvino. Ó, outra boa aqui, Toninho. Pocahontas. Pocahontas, boa. É boa, boa. Pocahontas eu nunca vi. Pocahontas. Enceradeiro. Enceradeiro é bom. Boa. Enceradeiro é bom. Fausto Silva. Grosélio. Ó, Limo Duarte. Limo Gorgonzolo. Duarte. Gorgonzolo é chique. Mussarelo. E aí, meu rango? E aí, meu rango? Fala meu cara. Rango meu é bom. E aí, meu rango? Meu rango. É. Que isso é o seu rango? Seu rango? Calma. Mussarelo. Tá louco, tio? Tá louco? Maizeno. Sardinho. Sardinho. Mariposo. Bicicleta. Pra mim, o... Bicicleta. Girafo, beterrabo, ervilho, carambolo, lamparino. Abelho, limonado, Deus, violeto. Mais uns 20 não, isso não acaba nunca. Graças a Deus. O campeão de hoje foi, pra mim, foi pouca prega. Puta que pariu. Pouca prega é muito bom. Vai pra rua, tá, gente? Isso aí não foi pra rua ainda. Já vai. Mascatora. Mascatora, mama penca e pouca prega. Vai tudo pra rua. Mascatória é maravilhoso. A cara da pessoa. Cara cara. Quando você mandar o mascatória. E aí, mascatória, como é que você tá? O que, que você falou aí, irmão? Calma, pouca prega. É carinhoso. É carinhoso. Porra, mas carinhoso, e porra. É bem no começo da conversa, o cara não sabe se ele tá sendo folgado. É. Ou mascatória, deixa eu te fazer uma pergunta. É. Passa o checo. Passa o checo. Mascatória. O que se chamou de mascatória? Ah, desculpa, ô, pouca prega. É sem querer, é um jeito carinhoso. É que maravilhoso. Tá bom, mama penca. É muita coisa. Trozobo. Ah, trozobo, melancia. Vamos lá, vamos pro superchat super aqui. Hoje a gente tá muito feliz de ter vocês muito, aqui hoje. Porra, é cara, muito legal. E realizando um sonho. E a gente fica feliz pelo momento que vocês estão passando. Pra porque caralho, porra, só a gente sabe muito bem. A dificuldade. Não, é. Dentro do meio artístico, a profissão de vocês, né? O reconhecimento é difícil. Pra caralho. E o melhor, o reconhecimento veio do público de uma forma absurda. Isso verdade. Deixa a gente mais feliz ainda. É. A gente tinha muito na TV, quando a gente gravava lá, a gente apresentava projeto. Pô, a gente sabe fazer outras coisas também, vamos abrir o leque. Não, não, esse negócio é pegadinha e só isso e... Pô, vamos fazer outra pegadinha de outro jeito. Não, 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 é desse jeito. É, tinha muito, tinha muito... A gente tem muito mais liberdade de trabalhar. Faz o que quer e a hora que quer. Do caralho, porra. Pô, hoje tá frio, vamos ficar em casa e foda-se. Exatamente. É muito bom, cara. Ó, tá aqui, ó. Não disse o nome, mas bota. Bola, Bola e Delício. Manda um abraço pro nosso amigo aqui, Vinão de Santana. Estávamos almoçando com vocês ali no restaurante da esquina. Ah, eu tô bem, Vinão. E a mulher dele mandou a mensagem dizendo que ele está... dizendo que está grávida. Vem aí o Vini Júnior. Parabéns, Vinão. Tudo de bom pra vocês. Obrigado aí, valeu. Valeu, o Vino Júnior. Vino Júnior. Vino Júnior. Valeu, Vino Júnior. Um abraço pra você, ô Mascatora. Desidério Designer. Fala da Nono. E aí, Desidério, como é que você tá aí, ô cagatronco? De pirono. Aspirino. Pede pro Azeitono, o Olheiro das Quebradas e o Dorival Precheco mandar um abraço pro Desidério. No estilo da quebrada. Sou muito fã desses caras. Abraço pra você e seus bistecos. Desidério. Desidério, forte abraço pra você seu aí, ô boca aberta. Tamo chorão. Junto aí, vai, viu? Caga sangue. Esse dia é que eu tô churado. É gueto. Beijo no seu coração. É bom esse cara na rua. Não, mas ele pega uma pedra, é muito bom. Thiago, fica ligado, tá ligado? É lógico, puta. É uma pedra. Aí fala assim: esse a cara... música eu adoro, a musiquinha você vem, a pedra, eu gosto de música. A pedra na cabeça. A pedra na cabeça, a pessoa. Não, ele fica. Ai, que vontade que dá, né? Tacar uma pedra na cabeça. Aí fala no seu ali e fala... Na cabeça. Ou que pega a pedra e fala... Será que bonitinha essa pedra? Já se caga na hora. Se caga tudo. Na hora. Carioca faz na voz do Jussuado. É o Rodeo Pilot. Carioca faz na voz do Jussuado. Dá um apavoro na Dona Aline de Campo Grande. Mato Grosso do Sul, pra ela parar de trocar o dia pela noite. Eita, não, porra. É coruja.
e ia ajudar o Negão, o filho dela, na fazenda. Boa. Então vamos lá? Na voz do João, vai. Dona Aline! Dona Aline, brincadeira. Por favor, Dona Aline. Para de trocar o dia pela noite, minha senhora. O que que a senhora está vendo na internet vai essa trabalhar. Hora? Hein? Não é coruja, Dona Aline. Vai ajudar o Negão lá na fazenda. Por favor, tá dando um recado. Tá Maia um Barroso. Vai ajudar o Negão, Dona Aline. deixa de vai, bola, escuro. Eduardo Martins aqui, boletar. Deixa eu botar os óculos. Quer que eu vá tocando enquanto... Ah, vai, vai lá, Eduardo Martins. Eduardo Martins, fala bola e carioca. Pede pro Toninho mandar um apavoro no melhor estilo pré-checo pro Pedro Vargas. Ele fica indo na academia e gritando Ludmilo pra todo mundo. Um abraço pra todos lá pra Paraná. Então é pra você dar um apavoro no Pedro Vargas. E aí, Pedrão, como é que você tá aí? Só de boa aí ou boca aberta? Fica panguando aí, viu, fi? 5 minutos que der no pau e o papel toalho. Você vai ver. Beijo no seu coração aí. Papel toalho é bom pra caralho. Vamos lá, Brian de Oliveira. Fala, Bora, carioca, beleza? Beleza, beleza. Brian. Beleza. Bora, dá aquela xingada especial para os meus brothers Tatinho e Tuide. Tuide. Toninho, manda um apelido carinhoso pra eles também. Abração pra vocês. Então, ô, Tatinho e Tuide, vão se fuder, seus dois. Vão, seus dois cornos do caralho. Filha das putas. Vai, vai. Tudo de bom. Toninho, manda um apelido carinhoso pra eles também. Valeu, seus Marílio Mendonço. Maiara e Maraíso. Ai, caralho. Ai, William da Bondade. Bola e Carica são monstros da comunicação. Que é isso, irmão. Obrigado. Valeu, irmão. Obrigado. Avisa o Toninho, famoso Delício, que logo vamos gravar juntos. Abraços, William da Bondade. Valeu, Dono Florindo. Abraço pra você aí, William. Tamo junto, viu, Borboleto? Boa. Acabou ser tudo. Acabou ser tudo, mas lembrando a rapaziada que teremos aí o Spotify Podcast Festival, né, Boletar? É isso aí, Carica. Não podemos deixar de esquecer. Vou avisar aqui a rapaziada, dia 4 de novembro, cai num sábado. 14 horas. Lá no Teatro do Instituto Tomi Otaki. Os 10 primeiros que compraram ingresso, não se sei já se não já compraram, né? Exatamente, mas... Mas se você ainda pode estar lá, tá o link na descrição desse vídeo. Nós vamos estar lá a partir das 2 da tarde. Então, 14 horas às 15. Um convidado 15. Muito especial. Então você vai botar lá, ó, cupom Encontro Ticaracati Cash. Quem fizer isso, os 10 primeiros que comprarem esse ingresso usando esse cupom... Vão conhecer nós. Terão um meet and greet com a gente. Isso, tá? Tirar foto e o caramba com a gente lá depois do evento. É isso aí, cara. Então somente os 10 primeiros... É um evento legal pra caramba. Mas do Spotify. Mas se você quiser ir lá assistir o Ticaracati Cash ao vivo no primeiro... Global, Spotify, Podcast Festival, corre lá e garante o seu lugar. O ingresso tá aí no link na descrição. Poucos você pode ingressos, então não marca bobeira. Pouquíssimos tá? ingressos, então corre. Compra já. 2 da tarde, no dia 4 de novembro, faremos o Ticaracati Cash ao vivo pro Spotify no teatro. Pela primeira vez, né, Boletar? Pela primeira vez. Então vamos ver, corre para não acabar o ingresso. O link tá na descrição desse vídeo para você participar. Agradecendo também ao Banco Digio, lançando o DigiOne aqui para você. Não tem para ninguém, rapaziada. Isso aqui é sensacional. Vai aí, QR Code na tela. Pede seu DigiOne. Se não é, baixa o aplicativo e peça seu DigiOne também. É um Visa Signature com muitos benefícios. Último. Um cartão muito bacana. É. Com dinheiro rendendo no CDI. Então, seja DigiOne. Muitas vantagens. É show de bola. Você tem que correr... Porque nos 3 primeiros meses tem essa promoção fantástica aqui, Bola, de pontos. Você gastando R$2.000 nos 3 primeiros meses, você ganha 5.000 pontos. Olha que maravilha, é muito delício isso, né? Bicho, muito então, delícia. Se eu fosse você, é o DigiOne. É o DigiOne. É o DigiOne, esse cartão de crédito exclusivo que a Digio tem para você. Digio, lançamento. Né? Então, se eu fosse você, não perderia essa oportunidade. É isso aí. Né? E você pega o seu DigiOne. Nossa queridíssima Philips. Exatamente, meu amigo. A Philips. Philips é a melhor TV do mundo. Tem pra ninguém, desculpa. Philips é demais. Aproveita o QR Code, tá aí, vai conhecer uma Philips Ambilight pra você ver o que é televisão. E não é só TV, não, tem fones, é áudio e vídeo, não, meu tudo. Amigo. Fone é sensacional. A Philips é demais, cara, de verdade. Uma marca que tá no nosso coração. É isso aí. É então, boa demais. Toda a linha Philips, você acompanha aí, ó, sem QR Code na tela, conheça a Ambilight TV, essa patente exclusiva da Philips no mundo inteiro, uma TV muito bacana. Sensacional. É Ambilight TV. Maravilha, Ambilight TV. Olha o tamanho da nossa bicha aqui. É isso aí. Você lega na Ambilight. Você vai trocar de TV, já pega uma Ambilight, você vai adorar.
Tá bom? Amanhã, amanhã, será que teremos vida fora da Terra? Que pergunta, hein? Tem muita gente que acredita. Amanhã vai ser bom o papo, hein? Então, amanhã um cara fodaço aqui, Janval Elan. É, ele mesmo. O cara vai esclarecer. Teve algum acontecimento, acho que no México, não foi isso, Bola? Um registro. Uma visualização? Nos Estados Unidos, o Congresso americano também fez questionamento sobre presença De extraterrestres. De UFO aqui. Então, assim, amanhã teremos o cara aqui, o homem do assunto, Janval Elan. Então, programa para você que curte ufologia. A gente já está prometendo essa pauta um tempo aqui, né, Bola? Verdade. Vamos entender tudo, que eu não sei. Tá aí um assunto que eu não detenho conhecimento. Não, não é possível. Não tem. Sem nada. Não é possível. Sem nada, Bola, amanhã. Então, nós vamos aprender junto amanhã. Então. Não tenho curiosidade no assunto, assim. Nunca me... Porque eu sou um pouco... Não acredita? É, nem agnóstico eu sou, eu acho. Você não acredita? Eu sou ateu da ufologia, assim, um pouco. Não acredito muito em vida fora da Terra. Só tem vida na Terra. Eu acho que desta forma, sim. Entendi. Tá bom, amanhã nós vamos conversar aí sobre isso. Então. No universo eu já não vou saber, né? É, então, esse que é o problema. Eu não sei. O universo é um pouquinho gigante. Se, né? Eu acho que o nosso tempo... É um pouquinho gigante. Eu acho que se vier alguma coisa pra cá... É. Vem pra dar um... Não, vai demorar 1 milhão de anos que saiu agora. Um Jaqueline no celular de outro planeta. Vai falar de disco voadouro. Então é isso, rapaziada. Amanhã às 14 horas, você não pode perder um papo maravilhoso com Janval Elan. É isso aí. Fechou? Até amanhã. Acabou ser tudo? Senhores, uma honra. Uma honra. Verdade, obrigado. Deus abençoe vocês, obrigado, viu? Deus o abençoe. Obrigado, meu irmão. Prazer. Obrigado. Continue seguindo o canal dos caras aí, produzindo conteúdo toda segunda, quarta e sexta, é isso? É isso aí. Segunda, quarta e sexta tem vídeo lá, arroba Toninho Tornado, segue, chama o pai, tá quase batendo 2 milhões. Aí, ó. Toninho Tornado. Deu meu Néstor Mais. Tem no TikTok também. Tem no TikTok Kawaii. Kawaii. Assiste vocês todos os dias. Ficou sabendo que ia vir. Falou, pelo amor de Deus. Rian. Fala pros caras mandar um abraço pra mim. O Rian. É Rion. Lá, Rion. É junto, o Rionzinho. Grande é Rian. Rion. Rian é o quê, meu? É um safanhudo. Moleque bom. Seu Madrugo. Rapaziada, muito obrigado. Até amanhã. Valeu, obrigado. Valeu, tamo junto. Valeu. Tica na cast. Ei, põe. Tica na cast. Tica na cast. Tica na cast. Tica na cast. Tica na cast.